Pessoal, eu posso começar? Tá todo mundo aí? Estão me ouvindo? Sim, por mim pode começar. Hoje a gente vai ter seis grupos. Deixa eu só confirmar se está todo mundo aqui. Grupo Ambientes Interativos e sua interferência na aprendizagem. Está aí? Ninguém se pronunciou. Grupo Estresse, o inimigo constante dos professores, está aí? Eu estou aqui, sim. Grupo Bullying e Cyberbullying entre nós, está aí? Sim. Grupo Realidade do Autista na Atualidade. Grupo Mulheres na Sociedade, tá aí? É, tá sim, é a Valentina. Ela tá com o microfone desligado, mas tá aí sim. Do Ah, bullying e tá. cyberbullying tem uma participante, a outra deve estar entrando. E grupo Alzheimer, esqueça o preconceito, tá aí? Tá aqui sim. Ok. Então já são 18h36, eu vou iniciar, tá bom? Nossas apresentações. A reunião está sendo gravada, tá bom? Então, vamos lá. Boa noite, primeiramente, a todos, né? Em nome da FEBIC, eu gostaria de agradecer a presença de todo mundo aqui, a participação, a inscrição de vocês. O meu nome é Rúbia e eu serei o mediador das apresentações de hoje, tá bom? Qualquer dúvida, só abrir o áudio ou então levantar a mãozinha que eu estou aqui de olho, tá bom? Bom, um pouquinho sobre a FEBIC, né? A FEBIC, ela é uma feira brasileira de iniciação científica e ela é promovida pelo Instituto Brasileiro de Iniciação Científica, o IBIC, em parceria com a Secretaria Municipal de Educação e Formação Empreendedora da Prefeitura de Pomerode, contando também com o apoio de diversas instituições privadas e governamentais da nossa região. A FEBIC vem ao encontro de importantes conceitos educacionais, pois estimula a realização e execução de projetos científicos e promove na busca da solução de problemas cotidianos o pensar criativo e inovador, a utilização de novas tecnologias, a percepção do meio ambiente e sustentabilidade, e principalmente o conhecimento. Para essa edição, a FEBIC realizará a sétima edição em formato híbrido, sendo a primeira etapa virtual e a segunda etapa totalmente presencial, sediada no município de Pomerode, ao lado da nossa querida cidade de Jaraguá do Sul. Nessa semana, também proporcionaremos atividades paralelas ao evento. Fiquem atentos ao site e às redes sociais oficiais da FEBIC. Antes de iniciarmos a apresentação, gostaria de ressaltar algumas regras de apresentação e conforme o regulamento da FEBIC, tá? Aqui, o primeiro grupo está ok também. Então, já está todo mundo aqui. Então, a gente já pode iniciar. Agora só vou falar um pouquinho sobre as orientações e regras, tá bom? Sobre as regras, categoria 1 e 2. Estudantes são é composta pelos estudantes devidamente matriculados na educação infantil, pré-escolar, ou séries iniciais do ensino fundamental, do primeiro ao quinto ano. A avaliação será por meio de um vídeo, onde os alunos apresentam seu trabalho, podendo haver considerações e/ou complementação da apresentação, de forma oral pelos alunos ou orientadores, de até 5 minutos. Todos os trabalhos inscritos, ademais, terão seus vídeos exibidos em sala virtual, com a presença da banca de avaliadores e presença obrigatória dos alunos pesquisadores. É facultativa a presença do orientador e coorientador. A avaliação dessas categorias será por meio de um vídeo, podendo haver considerações e/ou complementação da apresentação, de forma oral pelos alunos pesquisadores de até 5 minutos, após a reprodução do vídeo. A complementação fica a critério do projeto participante, ela é opcional.
A banca examinadora será formada por no mínimo 3 integrantes, que serão os avaliadores, de qualificação específica relacionada ao tema abordado. Ressaltamos que, caso haja interrupção de conexão com o avaliador durante a apresentação ou questionamentos, o mediador aguardará seu retorno em até 2 minutos. Se não retornar, a apresentação seguirá com os demais. Considerando que todas as apresentações serão gravadas, o avaliador poderá assistir e avaliar posteriormente, não havendo prejuízo ao projeto participante. Cada avaliador terá um tempo máximo de 5 minutos para fazer as considerações e arguições e ter as respostas possíveis para os questionamentos. As respostas devem ser dadas exclusivamente pelos alunos pesquisadores, como as sessões da categoria 1 e 2, nas quais, quando for de estarem na sala, poderão ser respondidas pelos orientadores. Sobre alguma dúvida nessa primeira parte? Não? Então, tá bom. Sobre a avaliação. A avaliação pela banca examinadora dará-se sob os seguintes critérios, conforme o regulamento. No critério conhecimento, serão avaliados conhecimento teórico a respeito do assunto, segurança e convicção nos resultados e as soluções dos problemas levantados. No critério pesquisa, serão avaliados a metodologia utilizada, a coerência entre os resultados e os objetivos propostos, revisão da literatura, que seria a fundamentação teórica, impacto social e ou ambiental e ou socioeconômico, criatividade e inovação e o relatório sucinto da pesquisa. No critério apresentação do vídeo, serão avaliados a clareza da apresentação, objetividade na apresentação e organização da apresentação. Pode ocorrer que os vídeos ultrapassem o tempo delimitado pelo regulamento, de 8 minutos, ou ainda não seja integralmente de acordo com as regras. Entretanto, o vídeo será reproduzido normalmente neste ambiente, podendo sofrer penalidades. Para dúvidas referentes ao regulamento, podem ser tratadas diretamente com a coordenação após as apresentações. Agora eu vou falar um pouquinho sobre as regras do bom uso para ter um bom andamento da sessão, tá bom? É bem importante que os microfones estejam permaneçam desligados e ligar somente quando for solicitado ou durante a apresentação do próprio projeto. Para questões importantes relacionadas exclusivamente às apresentações e problemas técnicos, o chat poderá ser utilizado durante todo o momento. A presença dos estudantes é obrigatória em todo momento da apresentação, para as categorias 3, 4, 5, 6 e 7, com exceção das categorias 1 e 2, nas quais é obrigatório somente a presença do orientador. Haverá lista de presença para emissão de certificados, que no caso eu farei a conferência no início da apresentação, né, já fiz. Por fim, caso um estudante perca a conexão durante a apresentação do projeto, o outro integrante deverá dar continuidade. Para o projeto individual, será aguardado um tempo de até 2 minutos para o estudante retornar à sala virtual e prosseguir com a sua apresentação. Caso ele não retorne em 2 minutos, o projeto seguinte passa a ser apresentado. Este estudante, se retornar ao longo das apresentações, ainda poderá finalizar a sua após a última apresentação da noite, então fica até o final. Caso eles não retornem, a banca será remarcada. Ressaltamos que não terá prejuízo algum para o projeto participante. O uso de câmera ligada será obrigatório para os estudantes comentarem e responderem possíveis questionamentos aos avaliadores, e também nos 5 minutos de considerações finais após a apresentação do vídeo. Para os avaliadores, habilitar a câmera será opcional. Alguém tem alguma dúvida dessa primeira parte? Nenhuma dúvida? Beleza, então. Só um minutinho.
Pessoal, estava aqui abrindo a primeira apresentação. Então, nosso primeiro grupo aqui seria Ambientes Interativos e Sua Interferência na Aprendizagem. Estamos aí? Aqui. Uhum. Então, vamos lá. Pode apresentar? Só um minutinho. Quem que está falando? Deixa eu só. Heloísa. Heloísa já está com a câmera aberta, né, Heloísa? Sim. Eu vou fazer assim, a gente vai rodar o vídeo para vocês, tá? Ok. Aí a gente inicia pelo vídeo e depois a gente vai partir para as considerações, pode ser? Ok. Então tá, só abrir aqui a minha tela, compartilhar a minha tela. Orientadora também está aí? Juliana e Murari? Então, Juliana? Juliana está aí também, Heloísa? Acredito que não. Não? Tá só você? Ok. Aí eu vou colocar aqui o vídeo. Só me confirma se vocês estão conseguindo ver a minha tela. Dá para ver, sim. Dá para ver? Só para confirmar, vocês estão conseguindo me escutar? Escutar o vídeo? Não. Não? Não, não está sendo áudio do vídeo. Só um instante. Agora foi? Funcionou o som? Não? Então, tá, só um minutinho. Rúbia, me permita um palpite, por favor? Acho que você vai ter que abrir a apresentação numa nova janela. Abriu o som do YouTube, tá ok? Eu vou tentar novamente, só me confirma se está conseguindo escutar. Ainda não vai escutar. Eu acho que agora é aí que eles estão escutando, mas... Ninguém falou nada, então ninguém escutou. Não, não está saindo áudio do vídeo, não. Eu estou sendo sem ver se vocês poderiam... Posso falar com eles? Ai, peraí. Não tem como colocar. Heloísa, tá me escutando? Sim, tá aqui. Você consegue colocar o vídeo para rodar? Você? Porque a gente... Consigo. Beleza, então. Ok. Excelente. Sim, você colocava aqui também. Ok, meu nome é Luísa Franco de Moura, minha orientadora é Juliana Morário. Eu estudo no Colégio Interativo de Londrina, no Paraná. E meu projeto é Ambiente Interativo sem Interferência na Aprendizagem. Bom, a psicologia ambiental foi criada pelo psicólogo Kurt Lowe e ele buscava entender como o ambiente pode influenciar nas pessoas. Dentro da psicologia ambiental, existe um tema que infelizmente não é muito abordado nos dias atuais. A influência do ambiente na aprendizagem de crianças e adolescentes. Além de ser abordado na psicologia ambiental, esse é o principal tema da arquitetura escolar, que é uma vertente da arquitetura e do urbanismo que busca planejar o ambiente escolar com o intuito de melhorar a aprendizagem dos alunos, que ela só chegou no Brasil no século XIX.
Nessa época, o objetivo das escolas era fornecer uma educação rígida, onde os alunos deviam ficar sentados em fileiras caladas, olhando para o professor. As primeiras mudanças nas salas de aulas vieram depois da Revolução de 1930, onde as salas deixaram de ser pequenas e retangulares, tornaram mais amplas, claras e bem ventiladas. As paredes deixaram de ser pintadas de branco e se tornaram entre o creme e o verde claro. Mesmo com o avanço em várias áreas, a área da educação é uma daquelas que não teve muitos avanços. Muitas vezes, a arquitetura e a estrutura são as mesmas séculos atrás. Mesmo assim, existem escolas que não seguem o modelo tradicional de escola, e sim um modelo moderno que pensa na aprendizagem dos alunos e no ambiente de ensino. De acordo com muitos estudos da psicologia mental e da arquitetura escolar, o ambiente pode se influenciar na aprendizagem. Pensando nisso, questiona-se: como o ambiente pode influenciar na aprendizagem? E é possível planejar o ambiente para que se tenha uma aprendizagem mais efetiva? Bom, ao final do projeto, esperamos alguns resultados. Como? Acredita-se que o ambiente possa influenciar na aprendizagem? Espaços criativos e interativos são mais propícios para uma aprendizagem mais efetiva? E é possível planejar o ambiente para que se tenha melhor rendimento escolar? Bom, o objetivo geral do projeto é compreender se o ambiente pode influenciar no rendimento escolar e o que pode causar isso. E os objetivos específicos são: pesquisar o que já se foi dito sobre a influência do ambiente na aprendizagem, assistir aulas da educação infantil para observar como os alunos reagem aos seus ambientes de ensino, e refletir sobre como as escolas planejam seus passos para os seus alunos. Bom, esse projeto é dividido em duas etapas. A primeira etapa é a etapa bibliográfica, que, portanto, se baseia em sites, livros e artigos, e busca se entender o que já se foi dito sobre a influência do ambiente na aprendizagem. A segunda etapa é experimental, que é feita por meio da observação de ambientes escolares e de aulas da educação infantil e do primeiro ano do Colégio Interativo de Londrina, no Paraná. Mesmo com atrasos na educação, existem escolas que são consideradas inovadoras. Por isso, pesquisou as 8 escolas mais inovadoras do mundo. A primeira é a Summerhill School, no Reino Unido, em seguida a Escola da Ponte, em Portugal, depois a Alt School, nos Estados Unidos, depois a Orsted Gymnasium na Dinamarca, em seguida a Escola Lumiar no Brasil, depois a Green School na Indonésia, depois a NAVE, Núcleo Avançado em Educação no Brasil, e a Vitra Telefonplan na Suécia. Bom, a Summerhill School tem grande área verde, tem ambientes coloridos e atrativos que fazem com que os alunos tenham curiosidade nesses ambientes e tenham vontade de estudar. A Escola da Ponte não tem salas, turmas, matérias e nem mesmo aulas. De acordo com José Pacheco, seu diretor por quase 30 anos, a escola tem ambientes onde os alunos podem encontrar pessoas e ferramentas. Os ambientes são coloridos e atrativos, e os alunos podem se divertir de acordo com seus interesses para aprender. Essa é a Old School, que ela segue o modelo não tradicional de escola. Ela usa a tecnologia como sua aliada e seus ambientes são modernos e atrativos para os seus alunos. Essa é a Star Gymnasium. Ela conta com ambientes amplos, coloridos e modernos e alguns ambientes em formato de circunferências. E os alunos se dividem de acordo com seus interesses para aprender. Essa é a Escola Lumiar. Ela usa muita tecnologia, tem ambientes coloridos, atrativos e modernos. Essa é a Green School, a escola mais ecológica do mundo. Todos os seus 75 edifícios são feitos de bambu e seus ambientes são abertos e amplos. Essa é a NAVE, o Núcleo Avançado em Educação. Ela tem ambientes coloridos e atrativos. Seus principais focos são a educação profissional e o desenvolvimento da criatividade dos alunos. Bom, essa é a Vitra Telefonplan, uma escola totalmente fora do tradicional. A escola acredita que o ambiente é fundamental para a aprendizagem dos alunos. Por isso, seus ambientes têm um design moderno, colorido e atrativo para seus alunos. Bom, também buscou-se observar uma aula do primeiro ano do Colégio Interativo de Londrina, onde pode-se observar que a sala é dividida em contextos, que são diferentes espaços onde os alunos se revezam para aprender neles e fazer diferentes atividades. O primeiro contexto é com tapetes e almofadas, onde os alunos fazem jogos sobre os conteúdos aprendidos. E o segundo contexto são mesas conjuntas, onde os alunos fazem atividades em um livro focados. Como já dito, a sala é dividida em contextos. Além disso, seus móveis são feitos de madeiras, existem plantas, e a sala é organizada e com cartazes, como o alfabeto, as atividades feitas sobre os alunos e números, que fazem com que os alunos
se sintam mais confortáveis no ambiente, ainda precisam analisar ambientes escolares e conversar com os alunos sobre suas salas de aulas. Porém, até o presente momento, pode-se considerar que as escolas devem planejar seus ambientes pensando em uma melhor aprendizagem para os seus alunos. Essas são as principais referências. Obrigada pela atenção. Bom, pessoal, essa foi a apresentação da Heloísa. Parabéns, Heloísa, pelo seu projeto. Você gostaria de fazer mais alguma consideração, Heloísa? Bom, eu só queria mostrar como que é a sala que se tem no vídeo do Colégio Interativa, que infelizmente deu um problema e ela acabou desaparecendo. Mas essa aqui é a sala e, como pode se perceber, ela é dividida em contextos, como já disse no vídeo. Todos os móveis são feitos de madeira e os alunos se dividem de acordo com a proposta do seu professor. Uhum. Seria isso? Sim. Beleza, então. Então, para avaliar o seu projeto e, na verdade, todos os outros da noite, eu gostaria de chamar os avaliadores, serão três, o Leonardo, o Nestor e o José. Leonardo, você está aí? Tá, né? Estou aqui, sim. Uhum. Gostaria de se apresentar, Leonardo? Para o pessoal te conhecer melhor. Boa noite, pessoal. Boa noite, pessoal. Boa noite a todos. Eu vou estar avaliando aqui os trabalhos, juntamente com o Nestor e com a Paris. Meu nome é Leonardo, eu falo daqui de Pernambuco, de Recife. Sou professor de linguagens, tá? Atualmente eu faço mestrado em educação. Sobre o trabalho da Heloísa, acredito que ela conseguiu explorar com muita clareza, conseguiu fazer com muita objetividade, apesar do pouco tempo de apresentação, mas acredito que conseguiu atingir aí os objetivos propostos. E, no mais, eu só tenho uma pergunta, Luísa, acredito que você consegue responder facilmente. Queria saber o que foi que te motivou, de fato, a trabalhar com essa temática, a trabalhar com esse viés no seu trabalho. Bem, eu sempre me interessei por a questão de arquitetura e a questão da psicologia e da questão do aprendizado mesmo. Então, eu decidi juntar todos esses meus interesses e pensar em como que as minhas salas de aula e as salas de aula de vários outros alunos podiam ajudar ou dificultar a aprendizagem deles e se elas iam influenciar na aprendizagem deles. Perfeito, perfeito. Estou satisfeito. Muito obrigado. Muito obrigado, tá? Parabéns, excelente apresentação. Não estamos te ouvindo, Rubia, tem que ligar o microfone. Ainda está desligado. Perdão, gente. Nestor, está aí? Estou sim. Beleza. Nestor, gostaria de se apresentar para o pessoal, para eles te conhecerem? Sim, certo. Vocês estão me ouvindo bem, gente? Esse fone de ouvido meu é novo, eu não tinha testado ele ainda em nenhuma situação. Então, boa noite a todas e todos. Eu sou Nestor, sou professor de biologia, né? Sou formado pela Universidade Federal da Bahia, moro em Salvador, estou em Salvador aqui nesse momento. Sou mestrando no programa de pós-graduação em Ensino, Filosofia e História das Ciências, e faço parte do Programa Social de Educação, Vocação e Divulgação Científica na Bahia, que é quem promove aqui no nosso estado o encontro de jovens cientistas, né? É um encontro também para formação, para, né, oferecer científicas das escolas públicas e privadas. E eu gostaria de ressaltar que é um prazer conhecer os projetos de vocês. Agora, não ficou claro para mim se a gente se apresenta agora, já emenda com a pergunta, ou eu passo para Aparício e a gente vai ter esse momento. Na verdade, foi uma falha minha aqui que deu uma confusão e eu não pulei a parte da apresentação dos avaliadores. Até peço desculpa por isso. Mas se você quiser se apresentar, depois eu começo a contar daí os 5 minutos que você tem de tempo para poder fazer o questionamento para a Heloísa, tá bom? Então eu passo para o próximo avaliador e aí a gente volta para... Beleza. Uhum, pode ser. Tá. José Aparício? Opa! Boa noite. Pode me chamar de Aparício. Aparício? Sempre me prefiro.
Então, boa noite, pessoal. Meu nome é Aparício, eu sou professor de História do Instituto Federal do Paraná. Estou aqui na região de Curitiba, moro em Pinhais, né, uma cidade da região metropolitana de Curitiba, que fica bem pertinho, 9 quilômetros só de Curitiba. Então, estamos aqui na capital do Paraná, praticamente. Eu já participei aí em 2020, se não me engano, agora, de avaliador do FEBIC. Acho muito legal as propostas de ter esses jovens, né, bem jovenzinhos aí, fazendo pesquisa, alguns assim com muita propriedade, isso é muito bom. Eu sou doutorando em Ciências Sociais, né, e estou no início ainda, no primeiro ano do doutorado, e estamos aí, né, vamos avaliar os trabalhos de vocês, obrigado pela oportunidade. Beleza, então, José, muito, Aparício, perdão, muito obrigada. Nestor, tu quer dar continuidade à tua avaliação? Certo. Eu já vou começar a cronometrar aqui os 5 minutos, tá bom? Ok. Oi, Heloísa, tudo bem com você? Oi, tudo sim, e você? Tudo ótimo. Olha, primeiramente, parabéns pelo trabalho. Eu acho que é super louvável quando a gente resolve olhar para dentro da nossa própria escola para poder fazer questionamentos e, mais do que isso, né, trazer propostas de como a gente pode melhorar. Primeiro, eu queria dizer para você e para todas as pessoas que estão aqui, né, que aqui não é só, não é apenas uma avaliação, é o momento da gente conversar, que eu acho que vocês são as melhores pessoas para falar sobre o projeto de vocês. Então, vamos estabelecer uma conversa, né? Eu quero perguntas, assim, para poder entender mais o processo. A primeira coisa, Heloísa, que eu fiquei muito, muito curioso, assim, lendo o trabalho, foi em relação aos objetivos de vocês. Eu achei os objetivos, eu não entendi, assim, com clareza qual é o objetivo, que vocês trouxeram as perguntas, né? Vocês tinham duas perguntas para se basear. E o objetivo aparece na sua apresentação, né? Mas eu queria entender, assim, como é que você acha que os resultados que você tem, eles dão conta de responder aos objetivos do seu trabalho? Essa é a minha primeira pergunta. Bom, primeiramente, o objetivo do trabalho, primeiramente, era compreender se o ambiente pode influenciar na aprendizagem de crianças e adolescentes, que é o público-alvo do projeto. E depois, buscava se entender o que já se foi dito sobre pensadores e filósofos, entre outras, e depois observar ambientes escolares de escolas pelo mundo inteiro, e da minha escola, que é o Colégio Interativo de Londrina, no Paraná. Certo. Aí eu vi que vocês fizeram uma série de questionamentos a uma turma do primeiro ano, não foi? Sim. Ah, como foi que vocês escolheram essa turma? Por que vocês escolheram essa turma? Assim, quais foram as perguntas? Por que vocês fizeram? Como é que vocês criaram as perguntas para poder fazer para essa turma? Bom, primeiramente a gente escolheu essa turma porque a sala dessa turma foi uma... Ela é diferente, um pouco diferente das outras, porque ela foi o começo, foi uma experiência de começar a mudar a sala do colégio. Então, aquela sala, ela é toda diversificada, para trabalhar em contextos, entre outros. Bom, a gente elaborou as perguntas com base nos elementos presentes em salas. Por exemplo, se eles preferem trabalhar em mesas conjuntas, se preferem trabalhar no tapete, que é um dos contextos propostos na sala de aula, e se eles gostam de ter suas atividades expostas na sala de aula, se eles gostam de uma sala colorida, entre outros. Entendo. Agora, só mais uma pergunta para a gente finalizar. Eu estou satisfeito com suas respostas até agora, viu? Por isso que não estou passando para as próximas. Toda escola tem um projeto político-pedagógico. Né? Dentro, vocês chegaram a ver esse projeto político-pedagógico e você, será que não seja uma coisa para você pensar, para ampliar seu trabalho, porque seu trabalho está muito bom, mas poderia conversar, porque pelo que você me disse para a resposta anterior, isso não está em todos os espaços, não é? É uma turma específica que tem acesso a essas estações, com diferentes experiências sensoriais e tudo mais. Mas, assim, no ambiente geral da escola, né, se você e sua orientadora tem mais alguma perspectiva para olhar para a organização da escola e tentar ampliar um pouco mais esse trabalho? Bom, primeiramente, obrigada pela ideia. E, segundamente, a gente já observou alguns ambientes da escola, como a educação infantil,
E a gente também vai buscar fazer um formulário por meio da plataforma Google Forms e perguntar para os alunos o que eles acham de suas salas e também observar elas para comparar o que eles acham e o que é e como é a sala. Tá bom, obrigado, viu? Mais uma vez, parabéns a você e a sua professora orientadora. Muito obrigada. Certinho, Nestor. Muito obrigada. Então, Aparício, quiser iniciar a sua avaliação, eu vou... Ok. Obrigado. É bom que você faça o monitoramento do tempo, porque eu tenho um péssimo hábito de me estender, mas você pode me interromper à vontade, que não terá problema nenhum, não vai ser problema. Heloísa, mais uma vez, parabéns aí pela sua proposta, né? Eu li ontem todos esses trabalhos que me colocaram e também assisti aos vídeos, né? Eu não sabia que os vídeos iam ser repetidos aqui na sessão hoje, então assisti já de antemão. Mas, assim, a tua proposta é bem legal, assim, porque eu, como sou professor de adolescentes, né? Eu acho que alguma coisa está incomodando o adolescente no espaço escolar, né? E aí ele se preocupa com a arquitetura, com a estética, com o formato. Mas, assim, só para te provocar, né, ao contrário do que o Nestor fez, eu também quero fazer uma conversação, mas você não precisa responder. Depois, no final, no teu tempo, você responde, comenta o que você quiser. Mas, assim, eu só queria te provocar que, às vezes, não é só o ambiente, né, que pode ser incomodativo. A gente tem vários elementos simbólicos dentro do espaço escolar que são incomodativos. O sinal, a cronometragem rígida da aula, a postura dos professores, às vezes com tablado acima dos alunos, a questão de ter calendário de provas e outros elementos simbólicos, aí que eu não vou entrar nessa questão, né? Mas só para você pensar mais para frente, se você quiser continuar estudando essa questão da educação, do espaço, talvez você ampliar a tua discussão, não para esse momento, né? Assim, mas ainda que eu tenha gostado bastante do seu trabalho, eu queria comentar alguns pontos que são algumas fragilidades, assim, para você repensar junto com a sua orientadora, né? Primeiro, assim, eu queria dizer que lá na sua apresentação, que foi retransmitida aqui, no começo você está muito acelerada, assim, eu acho que você estava nervosa, sabe? Não é fácil trabalhar com a câmera, assim, eu também, aqui nessas coisas remotas eu fico super tímido, presencialmente eu sou outra pessoa, mas assim, a gente tem que, daí no final você já estava relax. Eu acho que você domina bem a sua apresentação, o seu tema, então você pode trabalhar com bastante calma, assim, que vai dar tudo certo. Mas é só um toque, né? Uma coisa que eu acho que ficou problemático no teu texto lá, eu não sei se você tem uma justificativa para isso, aí se tiver você responde, é que tem muito referencial com autores desconhecidos lá no final, na referência, né? E aí esses autores desconhecidos, geralmente eles estão em sites, que é muito comum para vocês dessa idade, pesquisar em sites, né, em redes, só que aí tem que levar o nome da rede, sabe? Então, por exemplo, onde que estava essa informação? Eu até fui procurar alguns lá, e vi que eram sites, assim, até meio duvidosos, sabe? Então, acho que a gente tem que procurar, buscar junto com a tua orientadora, procurar sites que sejam mais legítimos para o contexto acadêmico, ainda que vocês estejam realmente iniciando, mas aí já é bom ir se acostumando para não pegar autores desconhecidos ou autores que, não, que às vezes sabem menos que você. Então, quem sabe a pessoa que está escrevendo lá sabe menos do que você sobre o tema, certo? Então, acho que é uma preocupação que você deve tomar conta aí. Tem uma referência que você cita no teu, na tua fala, né, na tua apresentação, e não aparece na tua referência textual, que é a do Pacheco. Pacheco, que foi diretor da Escola da Ponte, eu conheço e tal. Mas como que você chegou a essa informação dele? Não, o Pacheco disse isso. Como que ele disse? Ele disse numa entrevista, num programa de televisão, ele disse em algum texto. Essa referência tem que estar lá no teu arcabouço, certo? E aí, como você fez todo um histórico ali de algumas escolas que já tem um diferencial, né, para depois chegar na sua escola e problematizar ela, eu sugeriria que você pesquisasse mais duas escolas. A primeira são os institutos federais, que inclusive aí em Londrina tem Instituto Federal, né? E tá certo que ele trabalha com ensino médio, é outra realidade que você está pesquisando. Mas ainda assim, visitá-lo, talvez, com a sua orientadora ou entrevistar alguns professores, você vai perceber que o Instituto Federal ele tem uma pedagogia diferenciada das outras escolas. E uma pedagogia chamada Pedagogia Waldorf, né? Pedagogia Waldorf ela é bem famosa na atualidade, porque ela é bastante libertária, assim. E por último, para encerrar, e aí você comenta sobre a minha fala, eu sugeriria que você lesse um livro do Rubem Alves que ele faz sobre a Escola da Ponte, chamado A Escola que Sempre Sonhei Sem Imaginar que Ela Pudesse Existir.
Esse, o nome do livro é esse. A escola com quem sempre sonhei sem imaginar que ela pudesse existir. Mas, assim, só para encerrar e não extrapolar o tempo, meus parabéns de verdade, assim, você está num caminho muito legal de pesquisa, muito bem orientada, pelo jeito, né? E muito espontânea, assim, muito segura daquilo que você está falando, até para responder as perguntas que foram feitas. Tá legal? Parabéns. Obrigado. Bom, posso falar? Pode falar. Ok. Primeiramente, muito obrigada pelas sugestões. E alguns aspectos que você tinha falado, eu não tinha reparado. Então, eu vou buscar entender. E sobre o livro, eu também vou buscar procurar. Além das escolas, que eu também vou, vamos pensar sobre o assunto para enriquecer mais o trabalho. Muito obrigada. Certinho, então, pessoal. Estou finalizando a primeira apresentação. Parabéns, Heloísa, pelo projeto. Agradeço sua presença, agradeço as considerações dos avaliadores. A gente agora, então, vai iniciar. Heloísa, tu pode encerrar a tua transmissão. E daí a gente vai iniciar o segundo projeto. Estresse, o inimigo constante dos professores. O grupo está aí? Deixa eu só confirmar aqui. Jéssica, né? Jéssica, consegue ligar seu microfone? Ah, tá. Deu problema no microfone. Só um minutinho. Só um minuto, a gente já inicia a apresentação da Jéssica. Para escutar? Beleza, agora deu para escutar. Boa noite, Jéssica, bem-vinda à apresentação. Você consegue colocar o seu vídeo para apresentar? Eu consigo, sim. Beleza. Coloca a transmissão de tela aí para a gente. Está aparecendo? Uhum. Quer testar o áudio? Dá para escutar, né? Dá, uhum. Tranquilo. Tá. Então, deixa eu só limpar aqui o cronômetro para a gente poder iniciar novamente. Oi, meu nome é Jéssica Suzuki. Minha orientadora é a Juliana Cristina Murari. E o meu projeto é o Estresse Inimigo Constante dos Professores. Bem, estresse é uma circunstância súbita ou ameaçadora. E isso faz com que crie hormônios. Esses hormônios se espalham no corpo todo e provocam a aceleração da respiração e os batimentos cardíacos. E tem muitos sintomas também, tanto como depressão, ansiedade, mas também tem aqueles físicos que podem ser ou alergias, tensões musculares, etc. O estresse tem três tipos de fase: o alerta, o exaustão e a resistência. O alerta é quando a pessoa entra em contato com o agente estressor. O exaustão é quando a pessoa pode surgir diversos comprometimentos físicos em forma de doença. E o resistência é quando o organismo pode adaptar o problema ou eliminar. E hoje em dia é normal escutar que os professores estão falando que estão com muito estresse. E isso traz muitas doenças e prejudica a saúde dos professores. E sabendo disso, questiona-se o porquê que o estresse no dia a dia é constante e quais as suas principais causas. Bem, acredita-se que o estresse é causado por causa que eles têm muito, muito dever. Porque além da escola, além de eles darem aula, eles têm que ainda fazer as coisas da casa, como limpeza, fazer comida e etc. E eles também têm que programar a aula para o próximo dia. E isso faz com que tire a saúde desses profissionais e faz com que eles fiquem realmente muito estressados. O objetivo geral é compreender os principais motivos
que desencadeia esse estresse nos professores. E o específico é produzir um questionário para os professores. Bem, pelas pesquisas bibliográficas, foi compreendido o que é o estresse, as suas causas e os sintomas do estresse e a aplicação de um questionário para os professores de ensino fundamental 2 e o médio do Colégio Interativo de Londrina. Bem, um dos resultados foi por se você já saiu muito estressado de alguma turma. 100% dos professores responderam que sim. E bem, eu acredito-se que é por causa que é tipo assim, normal já falar que os professores realmente saem estressados da escola, da sala de aula, até porque isso já deve ser rotina. Tanto que é por causa que os alunos, geralmente, eles conversam bastante e acabam não prestando atenção na aula. Isso atrapalha também os professores que se esforçaram tanto para dar essa aula. E outra pergunta também é o que você faz para relaxar. A maioria respondeu que faz hobbies ou atividades físicas ou ler, enfim, hobbies. Aí isso realmente ajuda bastante, porque isso realmente relaxa não só os professores, mas as profissões em gerais, já que isso é realmente muito normal. É falar, ai, nossa, estou muito estressado, e geralmente a pessoa faz um esporte físico, ou lê, assiste série, enfim. Bem, e até o momento concluiu-se que a maioria dos professores são muito estressados. E isso é muito preocupante, já que isso desencadeia muitas doenças, etc. E acredita-se que também que é por causa dos alunos. Geralmente, a maioria deles não tem muito interesse na aula e acaba fazendo outra coisa, se distraindo com alguma coisa ou conversando com um colega do lado. Isso realmente não é bom. Ou também é por causa da falta de educação dos alunos, já que algum deles se expõe aos professores ou são muito... Enfim, são muito mal educados e isso realmente também facilita a eles a ficarem com mais estresse do que já estão. Bem, essas aqui são as principais referências bibliográficas. E é isso, obrigada. Certinho, Jéssica. Obrigada pela sua apresentação. Então, a gente pode dar início à avaliação dos nossos avaliadores, que permanecem os mesmos que foram para a apresentação inicial, tá bom? Para a Heloísa. Então, Leonardo, está aí? Queres iniciar? Estou aqui, sim, eu posso iniciar. Boa noite, Jéssica. Boa noite a todos novamente. Primeiramente, parabéns pela sua apresentação, tá? Parabéns pelo seu trabalho. Ontem eu estava lendo seu trabalho... E tinha também já a oportunidade de ter assistido a sua apresentação, que foi veiculada aqui para todo mundo. Alguns pontos me chamaram bastante atenção quando você traz no seu trabalho, principalmente na sua apresentação oral, quando você diz, por exemplo, que acarreta muitas doenças, mas aí você não traz exemplos de doenças, não traz com clareza essas informações. E acredito também... E só uma sugestão, acredito que você pode também caminhar para esse lado, de que você não traz alternativas, sabe? Para que esse estresse, ele diminua, por exemplo. Eu sei que você traz como é que os professores, eles fazem para que esse estresse consiga diminuir na sua rotina diária. Mas acredito que você poderia pensar em alguma alternativa para tentar solucionar essa problemática que você apresenta. É um viés que você pode caminhar daqui para frente no seu trabalho, para trazer uma outra vertente para o seu projeto. Mas acredito que você conseguiu explorar aquilo que foi o seu objetivo, né? A gente precisa sempre entender o seu objetivo, que você deixou bem expresso no seu trabalho, no seu relatório, e acredito que você conseguiu atingir os objetivos gerais e específicos que você propôs. Então, acredito que você está de parabéns, tá? Excelente apresentação. E acredito que só esses pontos, e deixar com mais clareza, quando a gente traz, por exemplo, muitas doenças,
diversas situações. Quais foram essas situações? Quais são as doenças que vêm acarretando nos professores em virtude do estresse? Mas, assim, muito bom, tá, seu trabalho. Acredito que você conseguiu explorar de maneira belíssima, tá? Parabéns. E é isso. Obrigada. Jéssica, você gostaria de responder alguma questão do Leonardo ou posso seguir para o próximo? Então, eu achei que assim, na minha opinião, eu acho que eu nesse projeto eu só queria mesmo meio que já só ter uma ideia só por que que eles são tão estressados desse jeito. Mas eu tava, tipo assim, talvez no próximo ano, eu tava pensando em realmente talvez ter uma solução para poder achar talvez meio que uma ideia, uma solução para mim poder achar o. Para poder meio que parar esse excesso de estresse. Beleza, então. Então, a gente vai seguir para o próximo avaliador, tá bom? Mestor, quando quiser iniciar. Certinho. Oi, Jéssica, tudo bom? Achei. Parabéns pelo seu trabalho. É muito bom quando o aluno, né, dedica uma pesquisa ao professor. Né, a gente se sente muito muito bem, assim, olha, o aluno está olhando que existe um problema e realmente acho que você focou num problema que é muito atual, né? Ele já é, assim, não é novo, mas à medida que, né, as dinâmicas sociais vão mudando, o que influencia a escola, o espaço escolar e os profissionais também vai mudando. Então, eu acho que sua pesquisa, ela é um grande acerto na temática, certo? Bom, eu tenho alguns questionamentos também para poder fazer em relação ao seu trabalho. Fiz algumas anotações aqui. A primeira coisa que eu queria falar é o seguinte, né? Na sua revisão de literatura, eu achei que eu não eu senti um pouco de falta na questão de uma bibliografia voltada para o estresse profissional da educação, que, né, você vai fazendo essa conversa do ponto de vista das questões ocupacionais, do estresse no trabalho, mas eu senti um pouquinho de falta de você trazer a literatura que fala sobre o profissional da educação especificamente. E aí eu queria saber quais foram, né, os caminhos que você traçou para poder desenvolver essa revisão de literatura. Eu queria, né, saber com mais clareza. Então, eu realmente devo ter esquecido de colocar, até porque eu acho que eu tava lendo, acabei começando a ler muito, e isso, acho que meio que me empolguei um pouco e acabei esquecendo de colocar algumas coisas lá. Mas eu realmente procurei bastante e achei que. Mas fugi a palavra. Eu não sei me explicar. Você poderia repetir a sua pergunta, por favor? Não, eu só queria saber o seguinte, eu só senti um pouquinho de falta de você trazer alguma literatura, artigo que falasse, né, texto sobre o estresse especificamente para o professor. E aí eu queria te entender justamente como foi esse processo de construção das suas referências, entendeu? Onde você buscou, por que você buscou os textos que estão lá. Ah, tá, sim. Eu busquei geralmente. Ai, desculpa. É que assim, eu sempre busquei pegar. Eu busquei por causa que. Ai, eu não sei falar, perdão. Tudo bem, então. Então, assim, se você pode ir pensando isso, se não, é como a gente Obrigada. falei, estamos conversando, a gente vai se encontrando. Desculpa, Lanzar. Outra coisa também que eu fiquei super curioso em relação ao seu trabalho é o seguinte: como foi que vocês elaboraram essas perguntas? É porque, assim, os professores realmente são muito estressados. Tipo assim, todos os dias eu vejo muito que eles realmente estão sempre estressados. E aí eu resolvi fazer essa pergunta: o porquê que eles são estressados no dia a dia, já que eles realmente, a cada dia, eles parecem estar cada vez mais estressados do que eles já estão.
Certo. Aí eu queria te fazer uma provocaçãozinha. Você traz lá na sua referência a Lídia Weber, que ela liderou um estudo para falar sobre estresse, né, dos professores no, no, na sua lida profissional. E ela bota seis fontes de estresse desses professores. As perguntas que vocês fizeram acaba induzindo o resultado para a culpa do estresse dos professores são os alunos. Aí eu queria te perguntar, fazer essa provocação, onde é que de fato esse texto da Lídia Weber entrou, né? Porque lá ela dá seis fontes, ela diz que pode ser nas relações com os colegas, podem ser nas relações com a sua própria formação, pode ser inclusive questões salariais. Será que esses professores da sua escola são bem remunerados? Será que esses professores têm uma boa relação com os outros professores? Talvez colocar só a culpa em cima de vocês, estudantes, não tenha sido uma coisa assim para se repensar na próxima etapa desse trabalho? É, talvez eu tenha meio que botado muita culpa nos alunos, já que, tipo assim, na minha sala, geralmente, a minha sala inteira realmente conversa bastante, tipo assim, a maioria das broncas geralmente é com excesso de conversa. Eu não pensei muito na parte dos professores, já que eu não dei muito uma perguntada para eles, assim, geralmente pelo salário, essas coisas. Mas eu tava pensando em dar uma pesquisada mais sobre isso. Ok, muito obrigado. Parabéns mais uma vez pelo seu trabalho. Obrigada. Certinho, Nestor, muito obrigada. A gente então prossegue para a avaliação do professor Aparecido. Beleza, obrigado aí. Então, Jéssica, boa noite. Parabéns pelo seu trabalho. O Nestor já me contemplou aí com os comentários dele, né? Alguns comentários que ele fez. Eu não vou me repetir, né? Senão vai ficar uma coisa muito maçante. Assim, eu gostei muito da sua proposta, né? Como eu já falei para a Heloísa no trabalho anterior, eu acho muito legal, assim, jovens, bem jovenzinhas como vocês, estarem preocupadas com o seu cotidiano, né? Com o seu cotidiano escolar. E tanto o trabalho dela como o seu tem essa preocupação, né? Entretanto, ainda que eu acho que você tem uma pesquisa bem legal para ser feita aí, eu acho que a gente tem que trabalhar alguns pontos aí, além dos que o Nestor já comentou, né? Que eu fiquei prestando atenção aqui no, no, na. Nos comentários do Nestor, pensei, pô, eu ia falar isso, não vou falar mais, para não ficar redundante, né? Mas tem outras coisinhas que eu quero falar. Uma coisinha que eu quero falar a princípio é sobre o seu resumo. Então, assim, a primeira coisa que a gente vai olhar num projeto, né, é o resumo. E o resumo ali, me parece que o seu resumo não dá conta de explicar tudo que vocês querem fazer, tudo que você quer fazer, né? Então, tem uma regrinha básica para fazer resumo. A gente tem que tentar responder cinco perguntas, né? O quê? Como, quem, quando, onde e por quê. Se a gente responder essas cinco perguntas no resumo, se você reler e pensar, eu estou conseguindo responder essas cinco perguntas, então o teu resumo vai estar claro para o leitor, né? E aí nós somos os leitores aqui, então por isso que a gente fica fazendo esses questionamentos, porque ao ler ou ao ouvir você, a gente não conseguiu compreender muito bem. Não tira o mérito do seu trabalho, mas a gente só fica provocando vocês um pouquinho mais para que vocês fiquem mais atentos ainda para a pesquisa, né? Eu acho que a questão do teu vídeo ali, eu já vi ontem esse vídeo, né? Você colocou ali a tua tela de apresentação cobrindo os slides, né? Então, ele ficou, na próxima vez que você for montar, pense nisso lá, puxa para um lado, de modo que não atrapalhe as letras, né? Acho que isso é importante, tá certo? E aí, eu acho que tem uma coisa que é um pouquinho mais séria no seu trabalho, e que aí o Nestor também já provocou você, e você, na resposta para ele, você falou, na minha opinião, pesquisador não pode ter essa opinião, sabe? Opinião quem tem é jornalista. Então, nós, como pesquisadores, a gente tem que pensar em dar resultados. E em cima daqueles resultados, daí a gente coloca uma dissertação, disserta alguma coisa. Porque parece que ali no teu texto, né, como você mesmo falou, você já foi com a resposta pronta, você já tinha uma resposta. Os professores são estressados por causa dos alunos, por causa do teu cenário aí da sua sala de aula. E aí, como você foi com essa resposta, você teve essa resposta. Então, como o Nestor falou, você pode ter outros elementos aí para causadores de estresse nos professores. E um deles, que o Nestor não citou, e eu faço questão de citar por isso, é a burocracia da escola, né?
A burocracia da escola, ela é o que mais estressa o professor, que é muita burocracia. Porque o professor, quando ele termina a aula lá 11h50, não acaba a aula dele. Ele vai para casa, ele está cheio de trabalho para fazer depois. A posteriori, né? A posterior ao trabalho. Diferente de um trabalhador que bate o cartão e encerrou seu expediente. Então, acho que isso é um ponto a se relevar. Então, acho que você tem que pensar os fatores que estão fora da escola e os fatores que estão dentro da escola. Por isso que eu não conheço essa bibliografia que o Nestor citou, mas por isso que essa autora trabalha com seis elementos que são causadores de estresse. Quando você fala do objetivo específico, era fazer um questionário, o objetivo específico não é o questionário. O questionário é um instrumento para atingir um objetivo específico. O objetivo específico deve estar na sua pergunta, né? No que você quer com aquela pergunta. Então, acho que tem que pensar isso também. E a pergunta é muito genérica, né? Quando você fala assim, você já saiu estressado da sala de aula alguma vez? Se perguntar para mim, eu dou aula há 22 anos. Eu, com certeza, em algum momento, embora eu não seja nada estressado, sou muito de boa, mas em algum momento eu saí estressado, não sei por que fator, né, agora, mas eu saí. Então, a pergunta não é essa, a pergunta é com que frequência você sai estressado de sala de aula? E mais ainda, com que frequência você entra estressado na sala de aula? Então, a diretriz da pergunta muda o enfoque da resposta. Eu acho que isso é uma coisa a se pensar. E, por último, você trabalha com referências bibliográficas. Essa palavra bibliográfica, sobretudo para vocês muito jovens, ela não cabe mais. Se a gente pensar quantos livros efetivamente você consultou para fazer as referências, né? A maioria que você pega são artigos que estão aí já em sites, hospedados em plataformas e tal. Então, o termo é referências, sem o bibliográficas, porque bibliográficas remete a livro. Mas, assim, tirando todos esses comentários que são só provocações, como já disse o colega, parabéns pelo seu trabalho, continue firme nele, foque nisso, que vai dar tudo certo. Tá bom? Parabéns. Obrigada. Certinho, então. Tivemos todas as avaliações. Gostaria de agradecer aos avaliadores. Agradecer e parabenizar a Jéssica pelo projeto, tá bom? Jéssica, queres fazer algum outro comentário, alguma consideração? Podemos finalizar? Beleza, então, Jéssica. Muito obrigada. Pode fechar sua tela. A gente, então, segue para o próximo... para a próxima apresentação. Pessoal, a próxima apresentação é bullying e cyberbullying. Logo depois dessa apresentação, se vocês quiserem, a gente faz uma pausa de 10, 15 minutinhos para... não sei se vocês querem comer alguma coisa, tomar um cafezinho, mas aí qualquer coisa vocês me avisem, tá? Ou então aqui pelo chat. Se não quiserem, a gente segue até o fim da noite, tá bom? Então, bullying e cyberbullying, o grupo tá aí? É a Daniela? Daniela e Giovana, as duas estão aí, né? Conseguem abrir o áudio? Conseguem abrir o áudio, meninas? Sim. Uhum. Sim. Beleza. Qual de vocês que vai fazer a apresentação do vídeo? Só vou trocar de fone rapidinho. Tá bom, beleza. Vocês conseguem colocar o vídeo para rodar? Consegue, né? Então, tá. Só vamos fazer um teste de som. Coloque ele para rodar para ver se está dando para escutar, por favor. Libera o teu som, Daniela. Liga o teu áudio para a gente conseguir escutar. Sim.
Ali na reunião do meeting mesmo. Oi. Vamos ver se vai. Agora toca o vídeo. O pessoal está conseguindo escutar? Não. Não? Daniela, consegue aumentar o vídeo, o volume do teu vídeo e do teu computador? Queria estar. Olá, eu sou Daniela Bascolini, do oitavo ano A. Certinho, obrigada. Eu sou a Giovana, do oitavo ano A. É, nós somos da Escola P, Vila Maravilhina, em Sumaré, São Paulo. O nome do nosso projeto é Bullying Saber Bullying Entre Nós. Bom, agora eu vou falar um pouco sobre o Clube Juvenil, que são 3 alunos no total, que escolhem um tema para trabalhar com os demais alunos da escola. E a direção da escola tem que aprovar esse tema. E os alunos, eles têm total direito de escolherem o clube que eles querem participar ao longo do ano. Bom, no nosso clube, a gente decidiu trabalhar o bullying e o cyberbullying, que estavam muito presentes no cotidiano da nossa escola. Então, a gente trabalha bastante roda de conversa, dinâmicas. A gente já trabalhou também teatro com eles, que acho que foi o que eles mais gostaram. A gente faz cartaz também. E eles sempre estão falando que eles gostam bastante disso. Nós começamos o projeto no ano passado, por conta que nós reparamos ofensas no chat onde a gente realizava as aulas virtualmente. A gente criou o projeto na pandemia, no caso, e nós falamos do cyberbullying. Com as aulas remotas, nós percebemos que o bullying também está presente. Então, nós agora resolvemos falar dos dois, do bullying e do cyberbullying. Para a pesquisa ficar mais fácil de entender, nós pesquisamos os tipos de bullying. O verbal é o mais comum, que contém xingamentos, provocações, ofensas. Temos o bullying físico, que é quando você usa agressões, quando você agride alguém, usando soco, beliscões, chutes, puxão de cabelo e etc. O material, ele tem seus pertences arrancados, furtados, danificados, atirados contra si mesmo. Temos o cyberbullying, que é o bullying virtual, onde você usa mídias sociais para ofender alguém. Agora tem o moral, que a tática é difamar, intimidar ou caluniar. Imitando ou usando trejeitos próprios do alvo como arma. Temos também o bullying social, que não é muito conhecido, mas é quando você exclui alguém, você ignora alguém. Esse é o bullying social. E temos também o bullying escrito, que é onde você usa cartazes, bilhetes, faixas, para você ofender alguém. Neste ano, com a volta às aulas, nós resolvemos fazer outro questionário, onde nós separamos 3 perguntas as mais pertinentes para serem comentadas. A primeira é: você já sofreu algum tipo de bullying na escola? 51,8% respondeu que sim. Ou seja, a maioria, metade, né, das pessoas, de 251, respondeu que sim. Então, isso é muito grave, um assunto que deve ser estudado e que deve ter uma conscientização para reduzir esse número, pelo menos ali pela escola. A segunda pergunta é: por que você acha que alguns colegas praticam bullying / cyberbullying contra os outros? 67,3% respondeu que é por acharem que é uma brincadeira. 2,8% respondeu porque eles são provocados. E 0,8% correspondente a 2 pessoas, porque as vítimas merecem castigo. Ou seja, isso é uma coisa que também tem que ser estudado certinho para reduzir esse número. Você já fez uma brincadeira que desagradou alguém? Eu nunca fiz algo do tipo, foi a maioria que respondeu, que foi 62,5%. 34,7% respondeu só uma ou duas vezes.
2,8% correspondente a 7 pessoas respondeu pelo menos uma vez por semana, que é um assunto que também tem que ser estudado para reduzir o número. Conclusão. Concluímos com os resultados do questionário que a maior parte não comenta com a gestão escolar. Ou seja, muitas vezes a gestão escolar não fica sabendo do ocorrido. E que o bullying e o cyberbullying são muito presentes no cotidiano dos estudantes. E nós pretendemos ter uma maneira de conscientizar eles o quão isso é errado e também a comentar, a desabafar com as pessoas mais próximas para tentar os ajudar. Queremos agradecer a oportunidade de estar passando na feira pela segunda vez. Obrigada e até logo. Então, meninas, muito obrigada. Isso, pode encerrar a apresentação. Muito obrigada, parabéns pela apresentação de vocês. Vocês gostariam de fazer algum outro comentário, alguma consideração? Ou a gente pode partir para a avaliação da banca? Talvez não ficou tão clara, mas nós gostaríamos de explicar sobre o clube juvenil, porque não são todas as escolas que têm o clube, só em escolas em período integral. Uhum. Mais alguma consideração que vocês gostariam de fazer? Não, obrigada. Agora a gente vai... Pode falar. A gente só queria falar que dia 12, sexta-feira, vai ter uma palestra na sala do nosso clube com uma advogada que a gente conseguiu. Ai, que legal. Parabéns para vocês. Obrigada. Obrigada. Então, tá bom, meninas. Então, aí eu vou passar a palavra, então, para o avaliador Leonardo, para ele poder iniciar. E daí a gente já começa a cronometrar aqui. Leonardo, tá aí? Tô aqui, boa noite. Então, vou iniciar. Boa noite, meninas. Parabéns, tá, pela apresentação de vocês. Parabéns por desenvolver esse trabalho. É um trabalho que tem uma temática muito importante e que é preciso ser debatido, ser discutido dentro da escola, que é um espaço que, na verdade, esse tipo de problemática não deveria existir. Mas a gente sabe que acontece, né? E é interessante que no trabalho de vocês, alguns pontos, eu acredito que é necessário que vocês comecem a repensar um pouquinho. Primeiro, né, é tentar fundamentar um pouco as falas que vocês trazem na apresentação. Quando vocês fazem, né, acredito que ficou muito expositivo a definição de vários tipos de bullying, que é, assim, pertinente, né, que haja esse conhecimento. Mas vocês poderiam trazer mais problematizações, tentar explorar mais, problematizar mais essa temática, entender quais são os motivos, quais são as raízes desse problema, o porquê tem sido evidenciado tão fortemente essa problemática dentro da escola. E vocês passaram muito tempo no vídeo apenas definindo os tipos, né, de bullying, mas também não trouxeram definições fundamentadas em alguma escritora ou algum escritor, em algum trabalho já produzido. A gente sabe que bullying ele tem diferentes percepções a partir de diferentes autores. Então, seria interessante que vocês fundamentassem a apresentação de vocês. Acredito que vocês colocaram, sim, no trabalho, eu vi as referências, mas acredito que, ainda assim, é interessante não apenas definir por uma pesquisa simples e rápida na internet, mas tentar buscar uma profundidade maior de definição. E acredito que, quando vocês trazem o questionário que foi realizado, alguns pontos também a gente fica sem entender muito bem. E acredito que não apenas a exposição seria interessante, mas problematizar. Então, se ali 52% dos alunos disseram que já tinha sofrido em algum momento bullying, por que isso acontece? Né? O que é que vem motivando, o que é que vem causando essa proporção tão grande de bullying? Não só expor, mas tentar entender, tentar problematizar até a discussão, né, em si. Quando vocês trazem também ali outros pontos do questionário, à medida em que, por que acontece aquele número de bullying, então é por motivos de brincadeira, mas assim, tentar encontrar uma forma de problematizar e não apenas de expor, sabe? Não apenas de trazer exposição das informações,
mas tentar encontrar em alguma perspectiva de o motivo daquilo acontecer, tentar fundamentar um pouco mais o trabalho de vocês. Mas, assim, parabéns. Ficou um trabalho, de fato, que é uma temática muito interessante, tá? Não tenho nenhuma pergunta, apenas esses pontos, de fato, que eu acredito que a gente fica com uma interrogação sem entender muito bem. Mas, assim, a temática é interessante, o trabalho que vocês desenvolveram foi muito bom também. Acredito que esse clube ele tem feito aí proporções de temáticas e discussões interessantes na escola de vocês, tá? Então, parabéns pela apresentação de vocês. Conseguiram desenvolver o trabalho com uma temática muito importante e com uma maestria muito boa também, tá? Então, parabéns, viu, meninas? Certinho, então, professor. Meninas, gostariam de fazer alguma... responder alguma questão do professor Leonardo? Ou podemos seguir para o próximo avaliador? Podemos seguir para o próximo. Só queria falar que obrigada pelas sugestões. Beleza, então, professor Nestor, quando quiser começar, já vou reiniciar aqui. Ok. Bom, parabéns, Daniela, parabéns, Giovana, e os demais autores, também autoras. É muito bom ser, né, a gente brindar aqui mais um trabalho, falar sobre um tema super importante da escola, e vai trazendo uma atualização, que é essa questão do cyberbullying, né? Principalmente, né, pela motivação que vocês trouxeram e deixaram isso bem explícito no vídeo. E acho que a ciência de qualidade, ela vem desses questionamentos que são muito genuínos. Então, eu só tenho que parabenizar a vocês mesmo. As minhas dúvidas, assim como as dúvidas que eu fiz para os outros grupos, na realidade, vocês criaram esse clube, ele foi criado a partir dessa ideia inicial de dialogar com os outros alunos sobre bullying, cyberbullying, é isso? Certo. E quais são, assim, porque, olha só, tem uma questão no trabalho de vocês que eu fiquei muito me questionando muito, né? Que é quando vocês colocam a afirmação, que uma das coisas, dos objetivos desses diálogos no grupo, é para que os estudantes saibam se proteger desse tipo de agressão. E fica parecendo assim, eu posso ter entendido errado, e eu quero que vocês respondam. Pode parecer que às vezes vocês querem mais dialogar como a pessoa pode se defender e como a pessoa pode chegar às pessoas, né, na escola, né, coordenador e tal, do que necessariamente tratar essa raiz do problema. Aí eu queria saber se foi uma interpretação minha ou se vocês têm algo a acrescentar, né, para esse processo. Eu queria ouvir de vocês. Porque assim, nós criamos o clube com a ideia de conversar com eles e com que eles repassem tudo que eles aprendam. Maneira de se defender, por que que tem gente que pratica. Então a gente fez com que fez o clube com a ideia que eles repassem para as outras pessoas e que fica ciente. Certo. E aí eu continuo curioso em relação ao seguinte: como assim maneiras de se defender, né? Quais seriam essas maneiras? Então, é aí nós temos as maneiras de se defender, seria você comunicando com alguém de confiança, seja a direção, seja algum amigo, algum familiar, você conversando, e você também pode conversar com a pessoa que praticou. Por exemplo, alguém faz um elogio de algo que eu não gosto em mim. Alguém faz um elogio em algo em mim, e eu não gosto e eu não gosto disso. E aí eu vou. Desculpa, eu tô bem nervosa. Mas Não. alguém me Você tá critica. ótima. Alguém me critica e eu não gosto disso, eu posso chegar e falar diretamente para a pessoa: olha, eu não gostei disso, não gostaria que isso se repetisse. Ou, caso isso continue repetidamente várias vezes, eu comunico com alguém que eu tenho confiança, seja a direção da escola, seja um familiar, seja um amigo. Certo. Agora sim, vocês também não acham que às vezes para muitas pessoas, porque o bullying é uma situação de violência, e a gente tem outras situações de violência na sociedade. E muitas delas, por exemplo, quem sofre a agressão tem dificuldade
em fazer uma denúncia, por exemplo. Então, a gente tem, por exemplo, casos de mulheres que sofrem violências domésticas, temos a Lei Maria da Penha, a gente tem delegacia especializada, e essas mulheres, por exemplo, se sentem constrangidas de ir, ou com medo de procurar esses órgãos. Vocês não acham que na escola isso também pode acontecer? Que talvez repensar aí como se defender também estivesse mais relacionado com vocês deveriam estar mais preocupadas em criar um ambiente de conforto do que necessariamente utilizar esse termo se defender, visto que tem pessoas que têm dificuldades em procurar, né, outras pessoas para pedir ajuda? Assim, se acontecesse comigo, eu não teria coragem de falar com alguém. Então, a gente pensou em fazer uma caixinha, né? E os alunos colocavam se eles já tinham sofrido ou se eles praticaram. E aí a gente deixou bem claro que não precisava se identificar nem por nome, nem nada. Porque se fosse com a gente, com certeza a gente iria ficar com vergonha ou algo do tipo. Tanto que no questionário, a maioria, assim, teve uma pergunta, eu não me lembro muito bem da pergunta, eu só vou puxar aqui para eu ver a pergunta, que era, caso você tenha sofrido, que decisões você tomou? Não informei ninguém por vergonha, 24,7% respondeu que não informou ninguém por vergonha, ou seja, isso acontece muitas vezes. Tanto que no clube, a gente conversa, com alguém específico, tipo, a gente conversa com todos juntos, mas muitas vezes a gente conversa com alguém sozinho e pergunta se tá tudo bem, se alguém mexeu com uma certa pessoa, para ver se tá tudo bem. Tá bom, muito obrigado a vocês duas. Parabéns mais uma vez pelo trabalho. Obrigada. Obrigada, Nestor. Então, a gente segue para a avaliação do professor Aparício. Deixa eu só iniciar aqui. Pode começar, professor. Meninas, Giovana, Daniela, boa noite. Parabéns pela apresentação, pela temática. Mais uma vez, quero falar, assim como eu falei para as demais anteriores, que vocês estão preocupados com o seu ambiente escolar, isso é muito importante, né? Ajudam-nos a preocupar-se com isso, isso é bom. Eu acho que tem uma temática, como já foi dito aí pelos colegas, né? Pelo Leonardo e pelo Nestor, uma temática sumamente importante para ser pesquisada, para ser problematizada. E essas provocações que eles fizeram com vocês servem mais para aguçar, né, a pesquisa de vocês do que necessariamente fazer demérito, assim como os meus comentários também. Primeiramente, queria dizer que vocês são muito espontâneas, né? Isso é um ponto positivo, assim. Tanto o vídeo de vocês como agora, vocês respondendo as perguntas, tem uma segurança na temática, né? A gente só consegue ficar muito confortável, tirando fatores patológicos, né, de timidez e tal. Mas quando a gente está muito confortável, assim, com segurança, é porque a gente domina a temática, que a gente acredita naquilo que a gente está fazendo, né? Ainda que tenha limitações e outras vertentes para pesquisar para frente, até onde a gente foi, a gente está seguro, né? Então, isso é importante, muito, muito importante. Queria fazer só dois apontamentos, né, do texto de vocês, da apresentação e do texto. Da apresentação já falei que ficou muito boa. Agora, tirando, além dessas problemáticas que os colegas já comentaram, eu queria fazer mais uma, né, que é a questão do questionário. É que eu trabalho com técnicas de questionário, entrevistas, né, não com Forms, não com Google Forms, porque eu particularmente não gosto, mas trabalho com questionário já há muito tempo, com entrevista em profundidade, entrevista semi-estruturada e tal. Então, eu fico perturbado, assim, com algumas perguntas, sabe, porque as perguntas, às vezes, elas induzem as pessoas a responder certas coisas. E acho que no questionário de vocês tem esse problema, né? Quando você pergunta assim para alguém lá, você já praticou bullying? Ainda que seja no Google Forms, né, a resposta vai ser majoritariamente não, eu não. Porque existe uma piadinha assim, que poderia ser um meme, né, que se pergunta para qualquer brasileiro na rua, pergunta assim, brasileiro é corrupto? Daí todo mundo responde, brasileiro é corrupto. Tem corrupção no Brasil? Tem corrupção no Brasil. Você é brasileiro? Sou. Você é corrupto? Eu não. Você entendeu a contradição? É a mesma coisa. Você pratica bullying? Eu não. Né? Mas, na hora de responder, é uma coisa. Existe bullying na escola? Existe. Você pratica? Eu não.
Eu não, tira ele. Então, acho que a pergunta, antes de ser, antes de você fazer qualquer pergunta, você tem que perguntar se as pessoas sabem o que é bullying, cyberbullying. No texto de vocês, vocês vão explicar lá, passo a passo, né, tipos de bullying, de cyberbullying. Mas nem todas as pessoas estão antenadas. Quando alguém responde que ele pratica bullying porque ele acha que é brincadeira, ou que ele acha que alguém pratica bullying porque é brincadeira, significa que ele não sabe o que é bullying, né? O Nestor acabou de dar um exemplo aí bem grave, né, que é violência doméstica, por exemplo, e que muitas vezes a própria pessoa que sofre violência não tem a dimensão de que aquilo é um ato de violência, porque naturalizou, está naturalizado na sociedade, a gente chama de estrutural, né? E às vezes o bullying na escola também é estrutural, e é tão estrutural que às vezes o próprio professor pratica bullying. Tem professores que praticam bullying, a gente não pode isentá-los, né? A gente tem que pensar nisso também. Então, como foi falado naquela outra apresentação, às vezes vocês culpabilizam os alunos, né? Esse corpo discente. E nem sempre a culpa é só de vocês, né? A escola é feita de vários segmentos, né? E aí, a outra pergunta que eu ia fazer, que não era uma pergunta que vocês precisassem responder, mas é uma provocação, era como intervir para diminuir essa prática, né? E os colegas já fizeram essa problematização também. Só que, quando vocês apresentam aqui agora, vocês respondem a pergunta, né? Você tem um clube juvenil. Então, o clube juvenil, de certo modo, ele é um resultado, né? Ele poderia ser um resultado. Agora, só ele por si só não é um resultado. Então, eu tenho que ter ações nesse clube juvenil que levem as pessoas a aprender sobre bullying e a, de certo modo, aprendendo sobre bullying, a diminuir a prática do bullying, né? Se a gente fosse falar assim, vamos acabar com o bullying de forma 100%, seria muita ingenuidade da nossa parte, né? Mas diminuir, conscientizar, já são dois verbos aí que são bem importantes para objetivos específicos, sabe? Diminuir a prática do bullying na escola é um objetivo específico importante. Conscientizar sobre a prática do bullying também é um objetivo importante, né? Porque aí, como mencionou ali, eu acho que foi o Nestor ou o Leonardo, né? Quando você fala como se defender, não é uma prática, não é um objetivo, um verbo muito bom. Por quê? Porque como se defender implica que violência gera violência. Se o bullying é uma forma de violência, defender-se dele também pode levar a outra forma de violência. Mas, no mais, tirando esses pormenores aí, mais uma vez, parabéns e, sobretudo, parabéns pela postura, sabe? Firme e autêntica, assim. Valeu? Obrigada. Obrigada. Certinho, professor. Muito obrigada. Meninas, querem dar mais alguma resposta, mais alguma consideração final antes de eu seguir para a próxima apresentação? Só vou falar rapidinho sobre o clube, que nós temos trabalhado com dinâmicas voltadas para o tema, tudo voltado para o tema. Rodas de conversa, textos reflexíveis, explicações também, nós passamos os tipos de bullying para eles, explicamos. E também a gente sempre está passando e orientando para que eles repassem todas as informações que eles aprendam, para que todo mundo, assim, em volta deles, fiquem orientados sobre o tema. Uhum. Certinho, Daniela, muito obrigada. Então, novamente, obrigada aos professores pelas avaliações. Meninas, obrigada pela apresentação, parabéns, tá bom? Então, já podem desativar as câmeras, tá bom? Muito obrigada. Pessoal, vocês querem fazer uma pausa ou podemos seguir com as apresentações? Ali no chat, só o professor Aparício se pronunciou. Alguém se recusa ou podemos seguir? A gente segue para os outros três que temos. Pode ser? Beleza, então. Próximo grupo seria o projeto Realidade do Autista na Atualidade. Estamos aí? Quem vai apresentar é a Nicole. Nicole não está presente. Da professora Juliana.
Alguém presente para a apresentação do grupo 4, Realidade do Autismo na Atualidade? Como está só a orientadora aqui, a Juliana, eu vou guardar 5 minutinhos. Não chegando ninguém, a gente segue para a próxima, tá bom? Oi, pessoal, a Nicole não vai poder comparecer, tá? Podem chamar a próxima apresentação. Me desculpe. Então, tá bom, professora. Obrigada. Eu vou colocar aqui que ela não compareceu. Então, o próximo grupo seria Mulheres na Sociedade. Estamos aí? Sim. Uhum. Valentina? Eu vou começar a apresentar agora. Só abre tua câmera para mim, por gentileza. Como eu estou compartilhando a tela, eu não estou conseguindo abrir a câmera agora. Aí assim que eu parar o compartilhamento, eu abro a câmera. Tá bom, então eu vou fechar aqui o meu e você pode... Só coloca para testar o seu vídeo... Seu som, você está dando certo? O som está funcionando? Não, eu não estou escutando. Alguém mais não está escutando? Os avaliadores também não estão. Também não. Um minuto. Ainda não está funcionando, tá, Valentina? Quando eu vou apresentar, o som não está saindo. Eu posso mandar o link e tentar acessar pelo YouTube? É que mais cedo a gente tinha tentado pro primeiro grupo e não tinha funcionado. Eu posso tentar aqui novamente, mas eu não garanto que vai funcionar, tá? Só um minutinho. Okay. Eu vou compartilhar minha tela aqui. Quer que eu tente aqui, Rubia? Vocês conseguiram ouvir? Não? Não, não tem áudio. E que eu tento compartilhar o meu? Se você conseguir, professora, eu agradeço. Vou lá, então. Uhum. Tens o link do vídeo? Tenho. Beleza.
Só um pouquinho que agora me perdi aqui. Tranquilo. Deixa eu pegar aqui só um pouquinho. Acho que vai entrar agora. Vocês me avisam se deu certo. Tá bom. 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 Tambo, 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 tambo. Aqui não deu muito certo, professor. Não sei se foi para todo mundo, mas ficou repetindo o que eu falei. Não sei se foi só para mim. Oi, minha nome é Valentina. Sou da Escola Leila Maranhão, no estado de São Paulo. Nossa orientadora deste projeto é a professora Ana Paula e a professora Fabiana. O objetivo deste projeto é pesquisar sobre como se formou o processo da sociedade patriarcal e como seria o processo de desconstrução dessa sociedade. Professor, era bom se eu mutasse o microfone porque está dando retorno. É considerado que com esse projeto nós podemos ajudar a comunidade escolar a questionar sobre como foi formada a sociedade patriarcal e quais ações possibilitariam que construíssemos, dado que quando temos conhecimento sobre determinados assuntos, conseguimos questionar e não aceitar qualquer informação que nos é dada. A decisão de se iniciar essa pesquisa se deu após a realização do projeto Mulheres na Ciência. Quem são e como trazer mais mulheres à ciência, que possibilitou a comparação da mulher no âmbito científico e cultural. Após essa comparação, percebeu-se que já ocorreu um grande avanço, porém ainda há um grande avanço a ser percorrido. Para ajudar nessa comparação, foi utilizado a leitura de dois artigos científicos. Para o incentivo e inserção das mulheres na área científica e do ISTEM, que são Ciências, Tecnologia, Engenharia e Matemática, foi criado o Clube Juvenil Mulheres na Ciência, Vamos Ser Cientistas, que propôs debates, experiências científicas, seminários, para que os alunos e a comunidade escolar entendam como funciona esse processo. E durante esse processo, percebeu-se que houve já uma grande evolução, eles estão cada vez mais engajados com as aulas e também com as pautas que nós colocamos para eles, ajudando assim a mudar a estrutura que está na nossa escola. Metodologia. Para o desenvolvimento dessa pesquisa, foi realizado o curso APSE, o Google Acadêmico, a revisão sistemática de artigos, Google Formulários, Google Documentos, Diário de Bordo, o Canva e o Instagram Inicialmente, ocorreu a revisão do curso APSE para melhor compreensão de como direcionar a pesquisa. Logo após, foi realizado o fechamento de dois artigos: Nota sobre a História dos Trabalhos das Mulheres na Sociedade Ocidental, das Diferenças às Desigualdades Laborais de Gênero, e A Mulher e Sua Posição na Sociedade, da Antiguidade aos Dias Atuais, que trouxeram inúmeras informações sobre a pesquisa. Simultaneamente, foi realizado um questionário quantitativo para a difusão do foco de conhecimento com a comunidade escolar
e está ocorrendo o planejamento para a realização do Instagram. Nele irá ser amplificado o projeto e a história de mulheres revolucionárias. Resultados e conclusões. Foi disponibilizado um questionário para a comunidade escolar da Escola Lila Maravelino com os questionamentos-chave para a pesquisa. Nesse questionário, obtivemos 238 respostas e o público predominante foi mulheres de até 12 anos e de 13 a 20 anos. Um dos questionamentos mais importantes para o questionário foi saber quais informações a comunidade tem sobre as mulheres na sociedade. A pergunta que irei citar agora é: será necessário no mínimo 170 anos para atingir a equidade, respeito e igualdade, adaptação para as oportunidades em diferentes situações de gêneros no mundo? Assinale a alternativa que você julga correta. Nessa questão, 36,1% dos participantes da pesquisa escreveram que essa afirmação é falsa e 63,9% afirmou que essa afirmação é verdadeira. Analisando isso, foi perceptível que ainda há grande desinformação por parte da população e para combatê-la será necessário campanhas de educação para que a sociedade aprenda e mostre para a comunidade que nós temos que estar ativos diante das pautas e também da realização de projetos sociais para melhorar os problemas que estão nela. Espera-se que com esse projeto seja esclarecido uma parcela da história das mulheres na sociedade e que tornemos o mundo mais equânime, dado que, infelizmente, ainda existe uma grande desigualdade de gêneros na nossa sociedade. Conclusão. A iniquidade presente nos âmbitos sociais, políticos e culturais são resultado de um longo período em que mulheres foram subjugadas como frágeis e fracas, permanecendo assim submissas a homens. Para atingir a equidade, é necessário investimento na educação das meninas, criações de leis e políticas públicas que garantam os direitos das mulheres e das meninas na sociedade e contra a desigualdade de gêneros. Campanhas também para incentivar as meninas a ingressarem na área do ISTEM e para a população não se abster em situações de desigualdade. Esse projeto foi criado para que mulheres e meninas não tenham que travar duas batalhas, uma para qualquer coisa que desejam e a outra por simplesmente serem mulheres. A maior parte das mulheres trava guerras em duas frentes, uma para qualquer seja o tópico, e outra, simplesmente para ter o direito de falar, ter ideias, para ser reconhecido na posse de fatos e verdades, para ter valor, para ser um humano. As coisas melhoraram, mas essa guerra não vai acabar no meu tempo de vida. Eu ainda estou lutando para mim e certamente, mas também para todas as mulheres mais jovens que têm algo a dizer, na esperança de que elas vão começar a dizer isso. Rebecca Sonnet. Essa é uma frase que resume basicamente o projeto e o porquê dessa pesquisa. A maior dificuldade encontrada nessa pesquisa foi em relação ao tempo para a sua realização, já que estuda a escola em período integral e tem um curto espaço de tempo para desenvolvê-la. Para dar continuidade, se faz necessário mais coleta de dados e atuar de forma significativa na sociedade no enfrentamento das iniquidades. Certinho, então, Valentina, parabéns pela sua apresentação. Gostaria de fazer alguma consideração antes da avaliação ou podemos já iniciar? Eu queria agradecer por vocês me ajudarem e queria ressaltar que o processo ainda está em desenvolvimento do projeto e com o clube está sendo uma forma que, como foi citado na conclusão, de atuar significativo. Uhum. Então, tá bom, Valentina, muito obrigada. Então, iniciamos com a avaliação do professor Leonardo. Deixa eu só colocar aqui o cronômetro.
Professor Leonardo, tá aí? Tô aqui sim. Boa noite a todos, novamente. Beleza. Boa noite, Valentina. Primeiramente, parabéns, tá, pela produção, do trabalho. Você conseguiu conduzir a sua apresentação de maneira muito, muito, muito clara, muito objetiva. Você conseguiu fazer o delineamento desde a introdução até a conclusão, até as considerações finais do seu trabalho, muito objetiva, apresentando ponto a ponto, fito a fito do seu trabalho. Acredito que só uma das lacunas que eu consigo encontrar na sua apresentação é que você não deixa, apesar da gente conseguir compreender, e com a leitura também do seu relatório, quais de fato são os objetivos gerais, os objetivos específicos, mas assim, você conseguiu fazer uma condução excelente da apresentação do seu trabalho, de maneira esmiuçada, então você apresenta ali todos os instrumentos que foram utilizados para a metodologia do seu trabalho, mas vai trazendo desde o início, o primeiro momento, o segundo momento, o terceiro momento, então você consegue fazer com, de fato, muita maestria a apresentação do seu trabalho. Do seu trabalho, perdão. Mas assim, eu queria saber, de fato, apesar de você deixar isso um pouco claro, mas eu queria ouvir de você, o que é que te motivou, né, a, junto com a sua professora, a produzir essa temática tão importante, né, para ser discutida nas escolas? Eu entendi que foi depois de alguma discussão que aconteceu a respeito das mulheres na ciência, mas eu queria entender o que é que te faz continuar, depois desse acontecimento que houve, por que pesquisar sobre as mulheres na sociedade? Queria agradecer pelas contribuições. Eu decidi iniciar com essa temática, pois é uma temática que afeta diretamente milhares de pessoas ao redor do mundo e que também trazem problemas para as pessoas que sofrem com as consequências da desigualdade de gêneros. Perfeito, estou muito satisfeito, tá? Novamente, parabéns pela apresentação do seu trabalho e sucesso, tá? Continue assim, que acredito que você vai conseguir aí atingir esse seu objetivo, que é conseguir impactar muitas meninas ainda, tá? Parabéns. Muito obrigada. Obrigada, professor Leonardo. Valentina, gostaria de falar mais, dar alguma resposta para o professor Leonardo ou podemos seguir para o professor Nestor? Podemos seguir. Beleza. Professor Nestor, pode iniciar? Bom, vamos lá. Oi, Valentina, como é que você está? Parabéns pelo seu trabalho. Eu acho muito interessante, principalmente porque ele se articula com um clube de ciências, né? Com meninas na ciência. E eu acho que antes da gente chegar nas discussões sobre mulheres da ciência, as discussões sobre as mulheres na sociedade como um todo, como se estruturam e como isso se estrutura é muito importante. E eu espero que você esteja compartilhando isso com o seu grupo, né, e fazendo estudos mais aprofundados. Dito isso, eu tenho algumas dúvidas em relação ao seu trabalho. E a minha principal dúvida é em relação ao objetivo do trabalho. Porque você apresenta que o trabalho, o principal objetivo, é dissertar sobre como se formou a estrutura da sociedade atual e quais ações possibilitam a desconstrução da mesma, tornando-a equânime. E aí eu queria ouvir de você o seguinte. Sobre como se formou a estrutura da sociedade atual e quais ações... Como é que isso aparece nos resultados do seu trabalho? Eu tive dificuldade de encontrar a resposta desses objetivos, né, dentro do seu trabalho. Então, a sociedade totalmente desigual e patriarcal se formou após as evoluções humanas que foram, e ela está cada vez, ela está diminuindo, também ela está sendo apresentada dessa forma. E como ocorreu e vai ocorrer essa desestruturização é com campanhas que incentivem a população a pesquisar sobre o tema, campanhas educativas e também na área da educação.
Certo. Ainda nesse ponto, é porque, assim, quando você coloca que o objetivo é dissertar como se formou a estrutura da sociedade atual, em relação às questões das mulheres na sociedade, isso aqui acaba aparecendo mais no seu referencial teórico, e não necessariamente como resultado. E quando você diz que, e quais ações que possibilitam a desconstrução da mesma, é isso que eu queria entender, porque eu entendo que o diálogo com a sociedade, tudo isso é importante. Mas dentro do seu trabalho, né, quais foram as ações tomadas para atingir esse objetivo de desconstrução, né, disso que vocês chamam de estrutura da sociedade atual? Uma das ações está sendo o Clube de Venil, que nós apresentamos debates e atividades sobre as mulheres na sociedade e na ciência, que é uma área que tem uma grande falta de mulheres. E também está ocorrendo a criação de um Instagram para a divulgação dos dados que está sendo apresentados no trabalho e atingir uma maior população. Certo. Mas você entende que isso não aparece no seu trabalho? Você fala do contexto onde esse trabalho está sendo desenvolvido, mas essa questão de vou pegar os resultados e fazer diálogos internos, isso é uma coisa que não apareceu no seu trabalho, mas que bom que a gente tem esse momento do avaliador perguntar, é justamente para isso, né, para essas nuances, vocês poderem fazer essa defesa do trabalho. Outro ponto também é na revisão de literatura, vocês colocam, através dessa pesquisa, foi possibilitada a descoberta da história da mulher no ambiente social. Só que aí, nessa revisão de literatura, vocês pulam, né, dessa construção do que é, né, da história do trabalho das mulheres na sociedade para a Lei Maria da Penha. E aí traz de um contexto maior para um contexto brasileiro. Por que vocês optaram, né, por não fazer uma explanação mais detalhada, né? Porque essa opção de fazer esse diálogo direto entre esse texto mais geral e a Lei Maria da Penha no Brasil? Foi escolhido o nosso país como base para aproximar mais a população e também nós estamos apresentando cientistas, pesquisadoras, mulheres que ajudaram na criação. E gostaríamos de, para apresentar e para trazerem mais visibilidade para elas, focar no Brasil. Certinho, eu acho, eu esgotei as minhas dúvidas, viu? Muitíssimo obrigado, parabéns mais uma vez pelo seu trabalho. Muito obrigada. Valentina, mais alguma consideração para as perguntas do professor Nestor, ou podemos seguir para o próximo? Podemos seguir. Beleza, então, professor Aparício, pode... Vamos lá, então. Boa noite, Valentina. Mais uma vez. É quase redundante te dar parabéns, né, porque todo mundo já fez isso, mas acho que é necessário pela escolha da temática, né? A temática de relevância social profunda, assim, eu acho que tem muito a ser pesquisado, problematizado, questionado, né, dentro dessa temática. E você está aí, muito jovenzinha, no caminho muito certo, assim, muito legal, muito, muito aplicado. Assim. E também parabenizar pelo vídeo, né, a apresentação do seu vídeo ali, alguém já falou isso, mas ela é impecável, assim, muito segura e tal. Eu acho que você tem uma segurança muito, muito própria, assim, uma personalidade forte em relação àquilo que você está tratando. E agora mesmo, né, para responder aí os questionamentos dos professores, as provocações, você também está muito firme, assim, eu fico bem orgulhoso, assim, embora você não seja minha aluna, mas você representa um grupo aí que poderia ser minha aluna, e eu acho que isso é bem legal. Mas, assim, eu queria fazer alguns comentáriozinhos, né, só para não passar batido, e como disse ali o colega, para que você possa, seu momento de você repensar, né, repensar essas coisas, tá? Eu acredito que esse negócio do questionário no Google Forms, ele é um recurso muito utilizado ultimamente, né, por vários pesquisadores, não só iniciantes como vocês, mas em qualquer esfera aí do conhecimento,
mas ainda assim eu acho que ele é preocupante, porque as pessoas respondem uniformes e não tem subjetividade ali, né? Porque ele acaba sendo quase que artificial. Então, quando você... Aí tenho duas críticas sobre o teu questionário, mas são críticas minhas, que você pode até desconsiderar. Tá? Primeiro que eu acho que tem muitas perguntas, né? E ao ter muitas perguntas, ele fica muito extenso e se torna confuso. E, pelo menos ao meu ver, ali, né, a princípio, tá? Dependendo do teu público lá, como é que foi essa absorção. Tá? Mas aí, quando você faz a pergunta que você já... Você viu que todos os trabalhos, não sei se você estava acompanhando, eu critiquei que não tinha uma pergunta do que é tal coisa, o que é bullying, né? Você fez essa pergunta, o que é feminismo? Mas eu, como eu sou chato aqui, né? Eu vou dizer para você, em cima dessa resposta, o que é feminismo, às vezes as pessoas dizem que sim, que sabem o que quer dizer o que é o feminismo, mas não, isso não quer dizer efetivamente. E tem uma saída para isso num questionário de Google Forms, assim, que é fazer uma outra pergunta. Você sabe o que é feminismo? E aí a pessoa vai responder sim ou não. Se ela responder sim, você coloca uma outra pergunta no Google Forms, né? Por exemplo, dá um chutar aqui que me veio na cabeça agora, né? Construa uma frase com essa afirmação. Né? E aí você consegue, naquela frase, perceber se a pessoa tem, efetivamente, uma resposta saudável ali, ou se foi só para dizer que não quero ser burro. Porque tem muita essa coisa do Google Forms, né? Quando alguém me pergunta se eu sei alguma coisa, eu não quero parecer burro, não quero parecer ignorante daquele que desconhece. Então eu digo que sim. Mas eu digo que sim e fica por isso mesmo. Agora, se eu digo que sim e tem uma pergunta depois para eu responder de novo, aí complica um pouco. Aí eu volto e digo que não. Entendeu? Então, acho que é uma maneira de se resolver isso. E ainda que eu goste bastante do seu tema, e como já foi falado, ele tem uma importância social muito relevante, eu acho que você poderia dar um título para ele, que não fosse genérico, Mulheres na Sociedade. Mulheres na Sociedade é muito genérico, ainda que a temática central seja efetivamente essa. Mas se você desse um título para ele, de modo que ele se afunilasse, ele ficaria mais interessante e não perderia essa temática central. E aí, como você também, eu percebi isso que o outro professor percebeu, o outro avaliador, que você dá esse salto, né, e daí vem para o Brasil, eu acho que eu vou te indicar um livro aqui, inclusive vou colocar o link aqui no chat, porque tem o PDF dele disponível. Que é um livro chamado da História das Mulheres, né? Da Mari Del Priore, um livro de história brasileira, história do Brasil. Eu acho que ele vai ser bastante útil para você. Estou terminando já, vou colocar o link ali, e aí você fica à vontade para ir folhando ele de vez em quando. Aí. Eu acho que nessa idade que vocês têm, vocês conseguem ler PDF, né? Eu sendo do tempo do livro, mas vocês conseguem ler PDF, você vai utilizando ele à medida do possível, ver o que te interessa nele, tá bom? Parabéns de novo. Muito obrigada pelas contribuições. Então, Valentina, você gostaria de responder mais algum questionamento de algum professor? Ou seria isso mesmo? Sobre o questionário, o método que foi utilizado foi o método quantitativo, que são por meio de perguntas já pré-determinadas, e o participante que estiver respondendo, ele responde com perguntas com possibilidades que já foram colocadas. E, por isso, as perguntas não utilizaram um método qualitativo, como o senhor citou, da pergunta da frase. Pode ir. Eu posso só fazer uma contra-pergunta, porque eu ia fazer no meu comentário, acabei esquecendo. Eu fiquei muito curioso, Valentina, com aquela pergunta, que é uma pegadinha com seu interlocutor, né, que fala lá, você sabia que vai demorar 170 anos para conseguir a equidade, né? Eu queria saber de onde vocês tiraram essa, e por quê, né? Da onde e por quê tiraram essa provocação com os entrevistados? Essa foi uma pergunta que foi para testar os conhecimentos sobre a população que foi o foco do questionário, que foram os alunos da nossa escola. E quando se olha esses dados, que são 170 anos no mínimo, são dados muito alarmantes e preocupantes também. Beleza, obrigado pela resposta. Certinho, então, Valentina, muito obrigada pela sua apresentação. Parabéns, tá bom?
Obrigada aos professores, avaliadores também pelas considerações. Agora a gente segue para a próxima apresentação, a última da noite. Aí, Valentina, pode desligar a tua câmera, tá? Grupo do projeto Alzheimer, esqueça o preconceito. Está presente? Oi, estou aqui. Maria Clara, deixa eu confirmar aqui. Professora orientadora está aqui presente ainda, né, no online? Maria Clara, tu consegue compartilhar a tua tela e tocar o vídeo? Consigo, vou aqui apresentar. Oi, meu nome é Maria Clara Fernanda Verilo, a minha orientadora é Juliana. Todo mundo consegue escutar o vídeo dela? O é Alzheimer e o papel da família durante o tratamento. Bom, introdução. A doença Alzheimer, ela é uma doença progressiva e reversível, que quer dizer que ela vai progredindo a cada vez mais a sua etapa e que ela não tem cura, mas tem tratamento. Ela atinge principalmente os idosos, mas tem alguns casos que ela pode atingir jovens a partir de 30 anos. A causa ainda não foi descoberta pelos cientistas, mas eles acreditam que é causada pelo modo de vida, como, por exemplo, não praticar atividades físicas e ter uma alimentação desregulada. Mas também pode ser causada por alguns medicamentos, como, por exemplo, contra insônia. A maioria dos pacientes com Alzheimer precisam de um cuidador e muitas vezes, em muitos casos, o cuidador vem da família. E o cuidador, por causa da angústia do parente não reconhecer mais, tem algumas complicações físicas e psicológicas. As físicas podem ser doenças respiratórias e hipertensão, e as doenças psicológicas podem ser insônia, depressão e ansiedade. Bom, as três perguntas que envolveram esse projeto foram: como melhorar a relação entre a pessoa com Alzheimer e a família, o que a doença Alzheimer afeta a família e o que os jovens de 11 a 15 anos, que é a faixa etária que vai ser realizada a pesquisa, sabem sobre essa doença. Hipótese. Acredita que a sociedade tem um conhecimento de médio para baixo sobre a doença e, por causa disso, alguns familiares não sabem lidar com o idoso e não sabem ajudar em a maioria das atividades, causando angústia em ambos. E, então, com acesso às informações que o projeto irá disponibilizar, pode adicionar mais compreensão na sociedade e, com isso, proporcionar uma qualidade de vida melhor ao paciente e ao cuidador. Os objetivos desse projeto é compreender mais sobre essa doença, divulgar mais informações à sociedade e melhorar a relação entre a família e o paciente, proporcionando, como foi dito antes, uma qualidade de vida melhor. Metodologia. Esse projeto é dividido em duas partes e a principal é bibliográfica. A primeira etapa foi a aplicação de um formulário no Fund 2, do sexto ao nono ano, com 10 perguntas para saber qual o nível de conhecimento deles sobre a doença. Também vai ser feita uma visita à casa de repouso, mais conhecida como asilo, com o objetivo de ser realizada uma pesquisa com os cuidadores de lá, com duas perguntas. Como eles lidam com esses pacientes e como eles identificam quando algum idoso tem a doença. Resultados. A doença Alzheimer tem 3 estágios. Tem o leve e o inicial, que muitas vezes o paciente nem sabe que tem a doença e que conhece ter uma vida independente. O moderado, ele é o mais demorado, que pode durar anos. E nessa etapa, o paciente ele já precisa de um cuidador para realizar algumas atividades. O avançado é o mais grave de todos, que pode levar à falência e que nessa etapa, o paciente ele já precisa de cuidado por 24 horas por dia. Também foi criada uma página no Instagram com o objetivo de divulgar mais informações da sociedade de um jeito mais chamativo, com mais cores. E atualmente ela está com 50 seguidores e está
formulários, aqui eu coloquei as quatro perguntas principais. A primeira pergunta é, os cuidadores podem desenvolver doenças psicológicas e físicas? A maioria respondeu que sim, e a resposta está correta. Segunda pergunta, conhece ou já conheceu alguém com Alzheimer? Grande maioria respondeu que tem um familiar ou que não conhece. Terceira pergunta, caso você encontrasse algum idoso na rua com Alzheimer procurando ajuda, o que você faria? Mais de 70% respondeu que iria sentar e conversar com calma para obter mais informações sobre o idoso e com o objetivo de ajudar. E também que iriam chamar a polícia ou levá-lo para um hospital. Última pergunta, quais os primeiros sintomas? A maioria respondeu que é mudanças de humor e personalidade e que também está correto. Considerações finais. Com as respostas do formulário, foi possível identificar que a maioria dos jovens tem um conhecimento médio sobre a doença, que é um ponto positivo, e que a maioria ela sabe as características da doença e os primeiros sintomas, e que grande parte também conhece alguém com Alzheimer, que normalmente é da família, como foi possível perceber, ou que não conhece. E também foi possível entender que a maioria não conseguiria lidar direito com o paciente e que chamaria algum adulto responsável. Aqui são as principais referências bibliográficas. E muito obrigada. Parabéns, Maria Clara, pela sua apresentação. Você gostaria de fazer alguma consideração antes da gente iniciar com a avaliação da banca? Eu só queria dizer que o meu projeto ele começou esse ano, então ele tem o objetivo de conseguir mais resultados conforme for passando mais tempo. Que ele ainda não está concluído. Beleza. Então, a gente vai dar início às avaliações da banca. Deixa eu só ligar aqui o cronômetro. Professor Leonardo, está aí? Pode iniciar. Pode. Vamos lá. Boa noite, tá, Maria Clara? Boa noite a todos, novamente. Primeiramente, parabéns, tá, pela apresentação do seu trabalho, pela produção. Eu fiquei muito inquietado com os objetivos do seu trabalho, que você listou, né, compreender a doença, divulgar informações, melhorar a relação entre a família e o paciente. Aí você foi, na medida que você foi apresentando, né, seguindo a linearidade da sua apresentação, eu consigo perceber que você consegue atingir os objetivos propostos. Isso, para mim, já é de grande valia. Você consegue compreender a doença, você, que é um objetivo do seu trabalho, você traz a explanação a respeito da compreensão da doença, você consegue divulgar essas informações a respeito da página que foi criada no Instagram, e aí eu acredito que eu posso até tentar, você pode, na verdade, tentar até trazer outras alternativas. E para quem não tem Instagram, né, na sua escola, para quem não tem acesso, o que é que você pode fazer de outra forma? Distribuir uma cartilha ou fazer alguma roda de conversa com os alunos? É uma alternativa também, tá? Para que você consiga atingir ainda mais esse objetivo de divulgar informações. Quando você traz essa ideia de melhorar a relação entre a família e o paciente, né? Como um dos objetivos, só me causa um estranheza essa ideia do paciente, né? Porque para a família, esse idoso que tem o Alzheimer, ele não se trata de um paciente, se trata de um familiar mesmo, de um parente, que pode ser uma mãe, um pai, um avô, uma avó. Então, só esse termo que, para mim, me causou estranheza. Mas que você consegue também, a partir do que foi proposto, trabalhar e explanar essa questão de sim, né? A partir da compreensão da problemática, da doença em si, entender que isso vai melhorar a relação. Então, você consegue atingir tudo que você propôs, você consegue apresentar com muita segurança, com muita clareza e objetividade, tá? Parabéns pela produção do seu trabalho, é uma temática importantíssima que, infelizmente, não é discutida nas escolas, que a gente não vê nos noticiários, a gente não vê, de fato, uma luz sobre essa temática que você consegue trazer com muita maestria. Então, parabéns, tá? Eu só queria entender também, eu faço essa pergunta porque
de fato me causa muita, muita curiosidade. Entender por quê, né, você trabalhar com a doença de Alzheimer. Você tem alguém da sua família, alguém que você tem algum apreço que possui essa doença, mas o porquê trabalhar com essa temática em si? E uma outra questão também é de que quais são os próximos passos, né? Eu entendi que praticamente você consegue atingir tudo aquilo que você se propôs, mas quais são os próximos passos que você pretende ao continuar ou não com essa temática? Mas no mais, tá? Parabéns pela apresentação do seu trabalho, pela produção do seu trabalho. Você conseguiu explorar muito bem o que você se propôs a trabalhar, tá? Então, muito, muito parabéns, tá? Continue assim e acredito que você conseguiu aí atingir tudo que se propôs, tá? Parabéns novamente, Maria Clara. Um abraço. Obrigada, professor Leonardo, pelas considerações. Maria, tu tem alguma coisa para responder para o professor? Alguma consideração para fazer? Sim, primeiramente, obrigado por gostar do meu projeto e também por me dar algumas ideias de fazer a roda de conversação com as pessoas da minha escola. É uma ideia muito boa, vou realmente pensar em fazer isso. A primeira pergunta foi por que eu quis fazer esse projeto, é que eu sempre tive um carinho muito grande pelos idosos, eu sempre achei eles uma gracinha, e daí eu tava tendo essas ideias de projeto, e daí a minha mãe deu essa ideia do Alzheimer, e a maior parte dos idosos, a maior parte dos pacientes com Alzheimer são os idosos, então eu escolhi por causa disso mesmo, para ajudar as pessoas também. E os meus próximos objetivos é entender mais sobre o que os pacientes passam, os familiares passam, para que eu possa realmente ajudar eles, e por isso que eu vou fazer a visitação à casa de repouso, para fazer a entrevista com os cuidadores, para ver o que eles passam realmente. Estou satisfeito, tá, Maria Clara? Parabéns novamente, e continue assim, tá? Um abraço. Parabéns, Maria Clara, obrigada pelas considerações, obrigada, professor Leonardo. Então, a gente segue para as considerações do professor Nestor, só vou reiniciar aqui. Pode começar, professor. Certo. Poxa, eu li esse trabalho, eu fiquei super curioso, porque, assim, realmente é um tema, né? E que bom que o professor Leonardo perguntou as suas motivações, porque realmente a gente fica se perguntando, assim, né? Como é que vocês chegam a temas que são tão relevantes e resolvem trabalhar com, né, com esses temas, inclusive. E que bom, assim, perceber na sua fala esse carinho, esse cuidado com os mais velhos, né? Com as pessoas idosas, que são as mais acometidas em relação a essa doença. Porque se tivermos sorte, todos nós chegaremos lá, né? Nos 60, nos 70, nos 80. Então, é pensar no nosso bem-estar, no bem-estar de quem a gente gosta, que a gente tem carinho. Acho que o professor também, né, Leonardo, trouxe essas questões dos objetivos. Eu fiquei um pouco confuso, porque vocês, nos objetivos, por exemplo, se a gente pega o trabalho de vocês, né, como vocês mandam o relatório, eu não consegui enxergar como esses objetivos foram atingidos, o de conscientizar, orientar a família e amigos, mostrar curiosidades, né, como tem na parte escrita. E na parte do vídeo que vocês apresentam, você já traz algumas informações mais detalhadas, e alguma coisa para você, pra, né, pra todos que estão aqui, na verdade, ficarem atentos. Porque o vídeo é esse momento também de você poder apresentar seu trabalho de uma forma audiovisual, mas não pode ser também muito distante as coisas, né, em relação ao que você escreve e o que você apresenta em vídeo. Então, a coisa para ficar atenta, né, Maria Clara? Outra coisa também que é uma questão que me preocupa muito sobre o seu trabalho, né, que é a que é quando você coloca que lá no método, materiais e métodos, né, nestas serão realizadas duas questões para os funcionários que puderem responder voluntariamente, e o contexto é uma visita em uma casa de repouso. Olha só, você não apresentou, por exemplo, as questões éticas da pesquisa, porque você vai estar trabalhando, inclusive, com funcionários de uma instituição, né, você tem que ter anuência institucional.
é preciso ter uma anuência de um conselho de ética, porque é um trabalho que envolve pessoas, e mais do que isso, envolvem pessoas que estão numa condição de vulnerabilidade pelas suas questões, né, por essa questão de estarem acometidas de uma doença. Então, eu não sei se isso foi concretizado já ou não, mas é uma coisa assim, muito importante. Não dá para fazer um questionário com esse tipo de público e não fazer isso submetendo a um conselho de ética em pesquisa, tendo a anuência institucional, e principalmente, mesmo que sejam só com os cuidadores, esses cuidadores, eles, assim, qual é a competência, né? Saber qual é a competência do ponto de vista teórico, do ponto de vista técnico desses cuidadores. Se os responsáveis por essas pessoas internadas, elas estão de acordo com a pesquisa, porque você vai estar relatando, através dos cuidadores, uma rotina de cuidados. Então, eu fiquei muito preocupado com isso em relação ao seu trabalho. Eu queria saber se você já pensou sobre isso, né? Pronto, esse é a minha meu primeiro questionamento. Ainda não. Eu não consegui ainda. Só que eu espero que, tipo, esse negócio de visitar a casa de repouso, eu ainda vou pesquisar mais sobre, para ver qual é o certo que eu posso visitar. Tem alguns que ainda não pode por causa da pandemia, e vou realmente pesquisar mais sobre eles para saber, e daí eu vou ligar lá para saber se realmente pode, e daí eu vou realizar as perguntas. Certinho. Muito é bom que você reflita sobre isso, inclusive se você, né, tá ligando para a instituição vai te dizer os passos necessários para que você possa completar a sua pesquisa. E por último, assim, eu senti que seus resultados apresentados no trabalho são mais diagnósticos sobre o conhecimento das pessoas em relação ao Alzheimer do que necessariamente cumprir os objetivos de conscientizar, orientar a família e amigos e mostrar curiosidades, né? Por que você escolheu trazer esses resultados do formulário? E por que você talvez não optou por discutir um pouco mais como você conscientizou, como você orientou e como você mostrou as curiosidades? Eu coloquei a resposta dos formulários porque foi considerado um resultado, porque foi o que as pessoas achavam sobre a doença, o que os adolescentes, como foi dito, de 11 a 15 anos, pensavam sobre essa doença, o que eles sabiam sobre ela. E eu também vou fazer... Qual que foi o final dessa pergunta? Desculpa. É porque você, assim, optou por essas perguntas e não abordou um pouco mais profundamente sobre como você conscientizou, como você orientou a família e amigo e como você mostrou as curiosidades. Ah, sim, desculpa. É que eu realmente estou pensando seriamente em fazer essa roda de conversação para essa conscientização para essas pessoas sobre a doença, e quando for realizada isso, eu vou colocar isso nos resultados. Ok, muito obrigado. E só te dando uma dica no final, já que você trouxe os resultados dos formulários com, né, a percepção do seu público em relação ao Alzheimer, você tem que transformar isso num objetivo. Então, isso tem que virar um objetivo lá no seu trabalho, certo? Só para a gente, por questão da gente compreender mesmo. Parabéns, acho que você foi, assim, muito, muito boa na sua apresentação e na sua defesa. Certinho, então, Maria, a gente finaliza, então, as considerações do professor Nestor. A gente prossegue para as considerações do professor Aparício. Deixa eu só iniciar. Professora Aparício, fique à vontade. Agora você pode ficar tranquila que vou ser bem sucinto. Os colegas já contemplaram aí mais ou menos as minhas questões e os meus elogios também. Mas elogio nunca é demais. Então, parabéns, Maria Clara, pela apresentação, pela espontaneidade e pela escolha do tema, né? E quando o professor Leonardo pergunta para você a sua motivação, a sua resposta é muito legal, assim, né? É se preocupar com os idosos. Tá? E, sobretudo, esses idosos que são afetados, né, por essa doença, por esse estado, né? Nós temos uma coisa em comum, Maria. Eu também pesquiso idosos. Eu faço doutorado
minha pesquisa é com idosos, né, de centros de convivência de idosos, mas a minha objetivo não é pesquisá-los enquanto enfermidades, e sim buscar a memória deles, né, história de vida e memória, e para isso uso o cinema como despertador de memória, né. Então, é muito legal porque nós estamos com o mesmo público, embora você aí na sua realidade e eu na minha, em diferente espaço-tempo, né. Eu já sou quase um idoso, né, mais um pouquinho eu já chego aí para ser quase o meu público também. Mas, enfim, acho que é bem legal a tua escolha, é bem legal a tua defesa da escolha. Esses apontamentos que os colegas fizeram aí no seu projeto, né, no seu texto, eu também faria em relação aos objetivos, tal, mas eu não vou ficar sendo redundante, porque acho que eles já foram bem claros aí nessa proposta. Entretanto, eu tenho um questionamento que eu marquei aqui, deixa eu só abrir meu arquivo, que é o seguinte, eu acho que, eu vou falar termos técnicos aqui, mas você não se preocupe, que você tem tempo ainda para aprender essas coisas, né? Mas eu acho que a tua pesquisa, ela pode ser, e deveria ser, na minha opinião, né, uma pesquisa de caráter quantitativo, né, ou inverso. Porque, primeiro, acho que a primeira questão que você deveria descobrir, né, é quantas pessoas com Alzheimer tem na sua cidade, no seu estado, no Brasil, fazer essa escala, né, que a gente chama na geografia de escala, essa escala espacial, para a gente saber, para a gente ter esse número, né, quantas pessoas estão acometidas com Alzheimer. Porque aí, então, eu vou perceber que existem determinadas famílias, no meu contexto, na sua escola, no seu bairro, na sua cidade, sei lá, um reduto que você queira recortar espacialmente, quantas pessoas estão interligadas com essa enfermidade, né, que tem esse cuidado, né, porque como você menciona no seu texto, quem sofre de Alzheimer não é a pessoa efetivamente que sofre de Alzheimer, embora a gente saiba que ela tenha seja cometida por esse mal-estar, mas a pessoa que está ali ao seu redor, quer seja um parente, um próximo ou mesmo uma pessoa terceirizada que vai ser contratada para cuidar desse idoso, ela também acaba vivenciando esse mal-estar, né? Então, acho que aí entra a pesquisa qualitativa, né? Depois, então. Mas aqui eu já estou falando uma pesquisa, assim, grande aí para você pensar futuramente, né? Mas, por enquanto, você está num caminho legal aí. Eu acho que as considerações que os colegas fizeram são importantes de você relevar, né? E eu fiquei curioso também porque tem uma diferença de título, né, entre a sua apresentação e o seu texto. Mas, como a gente fala aqui no meu programa de doutorado, títulos podem mudar 302 vezes até o dia da apresentação e depois mudar ainda para a versão final, né, porque faz parte a si mesmo. Então, acho que, fora isso, eu não tenho mais questionamentos, eu acho que eu fico bem contemplado com você. Mas só contar uma curiosidade, né, que talvez os colegas já saibam, mas contar para você, é que nas comunidades indígenas, a pessoa mais valorizada, o ser social mais valorizado são os idosos, porque eles detêm todo o conhecimento, né? E na nossa sociedade capitalista, urbana e industrial, parece que como a gente defende uma... A gente, né, que eu digo, não eu, né? Mas o sistema defende uma questão muito produtiva, aí parece que essas pessoas que não estão mais numa esfera tão produtiva para o capital, eles são menosprezados, né? Então, acho que trabalhos como o seu, como o meu, são importantes para a gente trazer essas pessoas aí para dar o devido respeito que eles devem ter, né? E aí, acho que nesse sentido é muito bom. Valeu? Parabéns mesmo. Certinho, obrigada, professora Aparício. Maria, mais alguma consideração que você gostaria de fazer? Alguma coisa que você gostaria de falar para os avaliadores? Só queria te agradecer pelas suas indicações e pela sua curiosidade dos indígenas e por gostar do meu trabalho. Beleza, então, Maria, muito obrigada. A gente finaliza a sua apresentação. Pessoal, só para conferir e seguir o regulamento, grupo Realidade da Autista na Atualidade retornou. A Nicole, gostaria de fazer a apresentação? Ou a gente pode encerrar? Não, ela não vem mesmo. Ela está com alguns problemas emocionais e não conseguiu entrar para apresentar. Sinto muito, me desculpem. Tranquilo, professora Juliana. Muito obrigada pela sua resposta. Então, pessoal, gostaria de agradecer a presença de todos vocês aqui. A gente encerra a primeira rodada de apresentações, então, do dia de hoje. Gostaria de agradecer aos avaliadores pela presença, pelos comentários de vocês.
aos professores orientadores também, mas principalmente aos estudantes que estão apresentando, tá bom? A gravação da banca vai estar disponível em até 3 dias pelo YouTube, pelo canal oficial da FLIBIC. Então, quem quiser assistir, daqui 3 dias vai estar lá, tá bom? Certinho, pessoal, muito obrigada pelo tempo de vocês. Até a próxima. Boa noite, obrigado aí. Obrigada. Eu posso tirar uma dúvida com você? Eu não sei se... Pode. Você pode, ainda gravando. Deixa eu só então terminar aqui a gravação. Pode falar, professor. Em relação ao trabalho que não foi apresentado, eu não vi no manual de avaliação se a gente... faz a avaliação no aplicativo da mesma forma, ou se a gente indica que esse trabalho não foi apresentado. Eu não sei se a não apresentação aqui retira a... Deixa eu só... eu não tenho nada sobre isso também no meu manual. Tu consegue solicitar ali para a secretaria virtual? Que eu acho que vai ter orientação. Ok. Tá, eu só tenho quando eles demoram, que daí retorna para o fim da apresentação. Que daí eu acredito que... Não vou te dar uma resposta, porque eu realmente não sei, tá bom? Tá certo. Daí tu pede para a secretaria, tá? Tá certo, eu mando uma mensagem para eles. Muito obrigado pela sua mediação, viu? Imagina, tchau, tchau. Eu que agradeço. Tchau.